Irá fazer a verificação de coro. Verificação de coro, senhor presidente. Vereadora de Marcos bom vereadora anita Costa Beber, vereador César Guem em plenário, vereadora Daniel Diniz em plenário, vereadora Doutora dele em plenário, vereador Isaías Romero, vereador pastor João Chaves, vereador João Caos, vereador Jorge Trindade, Vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badico em plenário, vereador Marcelo Bisonha em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador Dr. Ovidio Maier, vereador Paulo Ayrton Denardim, em atestado médico, vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio Siquim, vereador Dr. Tavores, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Rempel em plenário. Temos coro, senhor presidente. Discussão e votação de atas. Ata número 22 2016, sessão plenária ordinária do dia 10 de 5 de 2016. Atas enviadas aos gabinetes via correio eletrônico no dia 20 de 6 de 2016, às 15 horas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, que discordam manifesta. Aprovado. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Poder Executivo comunica o recebimento de recursos federais, no um montante de R$ 229.564. O Poder Executivo celebra convênio com o Estado do Rio Grande do Sul, através da Secretaria do Estado da Saúde, pela Fundação Estadual de Produção e Pesquisa de Saúde e o Município de Santa Maria. O Poder Executivo, através da Lei Municipal 6066, extingue e cria cargos do quadro de pessoal efetivo do Poder Executivo Municipal e da outras providências. O Poder Executivo responde aos ofícios dos vereadores Edmar Posobon, doutora Deile Silva e vereador Werner Rempel. Requerimentos de vereadores, pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereador Coronel Vargas... Vereadora doutora Dele, vereador Isaías Romero, vereador João Calso, vereador Jorge Trindade, vereador Marcelo Bison, vereador Ovidio Maia, vereador Pastor João Chaves. Propostas recebidas. Projeto de lei 8397, autoria da vereadora doutora Deile. Insere dispositivo na Lei Municipal 5427-2011 que dispõe sobre o desenvolvimento da prática anti-bullying. Nas instituições por instituições de ensino e de educação infantil, públicas ou privadas, com ou sem fins lucrativos no âmbito do município de Santa Maria e da outras providências. Projeto de lei 8398 do Poder Executivo, que autoriza a abertura de crédito adicional especial na lei orçamentária anual, no valor de 430 mil e da outras providências. Os informes secretarias já estão feitos. Nós estamos é, registrando a presença do vereador Maneco e vereador João Causa em plenário. Nós vamos interromper a sessão, suspender a sessão por 15 minutos para o uso da tribuna livre. A entidade é Centro de Apoio a Crianças com Câncer. O assunto 20 anos da instituição. A oradora será a senhora Marli Machado. Poderá se dirigir até. A tribuna, A sessão está interrompida. Ilustíssimo presidente desta casa, vereador Forte. Vereador César Gain, proponente desta homenagem ao Centro de Apoio à Criança com Câncer. Senhores vereadores e vereadoras, público aqui presente e telespectadoras da, telespectadores da TV Câmara. Boa tarde. É com enorme emoção e com o mais profundo agradecimento ao vereador César Gain, que o Centro de Apoio à Criança com Câncer recebe esta reconhecida homenagem. O CAC tem como objetivo único dar assistência domiciliar às crianças e adolescentes carentes de 0 a 21 anos, com um acompanhante, assistidas pelo Corpo Clínico da Hematoncologia do Hospital Universitário de Santa Maria, USME. Portadoras de neoplasias. São acolhidas recebendo, além da hospedagem gratuita, atendimento psicossocial, lúdico-pedagógico. Quando iniciamos este acolhimento, recebíamos os hóspedes, vindos de todas as regiões do nosso Estado e de outras unidades da Federação, que vinham em busca de tratamento no USM. E ao chegarem em Santa Maria, e sem condições financeiras, sem parentes ou sequer algum conhecido para se ampararem, ficavam perdi um chão. Era comum presenciar pais e filhos dormindo nos bancos do hospital, nos corredores ou bancos da estação rodoviária, enquanto aguardavam a próxima sessão de atendimento das quimioterapia. Mas Deus nos mostrou o caminho, e nossos anseios foram tomando corpo e formas para que as realizações fossem surgindo e se concretizando. Desnecessário seria dizer como foi difícil regulamentar a documentação, pois, além da falta de prática, a burocracia que temos no nosso país, mesmo sendo serviço voluntário, nada é feito pelos órgãos públicos para ajudar, e sim complicar. Os recursos para darmos início ao tão sonhado projeto iniciaram-se com a realização de nossas feiras da solidariedade. Assim, divulgando o nosso trabalho e conquistando a cada edição novas voluntárias. Evento este que se tornou conhecido pela ajuda mútua aos menos favorecidos. Nosso primeiro desafio foi a conquista de uma área onde pudéssemos construir a sede do centro. A busca foi incessante, pois era, teria que ser doada, e o ideal é que fosse o mais próximo possível do hospital universitário, do campus. Foi então lançado o projeto Abraça esta causa, que alimentava esperanças e a proteção divina sempre nos mostrando os caminhos em busca de recursos através de eventos, contando com a solidariedade e a bondade da comunidade, incontestavelmente a responsável por nosso crescimento. Nossos esforços eram cada vez maiores. Na tentativa de arrecadarmos fundos o suficiente para darmos partida à tão sonhada sede própria. Projetos alimentavam esperanças e nossas esperanças começaram a tornar-se realidade. Quando fomos ao diretor regional do DAER e, de coração aberto, nos deu a cedência da permissão de uso da área para iniciarmos a obra. O projeto Comunidade em Ação da Fundação Maurício Sirotsky Sobrinho foi a grande alavanca, pois o valor que recebemos custeou a infraestrutura do prédio. Foi um projeto arrojado em termos de custos para nós, que nunca contamos com recursos governamentais. Um desafio às nossas criatividades e forças para podermos superar as dificuldades. Mas nunca duvidamos do nosso parceiro maior, Deus. Ele nos deu a fé e a certeza que faríamos grandes conquistas. A luta incessante, mas não desistimos. O princípio básico é acreditar a, e a ter a credibilidade, a transparência e o dinamismo foram nossos maiores aliados deste pequeno grupo que fez a diferença e faz. Aqui está a prova viva do querer é poder. Quando se tem fé, coragem e a certeza da presença de Deus, tudo se transforma e tudo é possível. Foram momentos que ficaram em nossa memória, de apoio à comunidade, sempre correspondendo aos nossos apelos, campanhas e dando força para continuarmos nossa proposta. Enfim, o sucesso e o esforço de um grupo. Composto por voluntários, rompe todos os desafios e barreiras para consolidar um sonho da casa própria, concluída com seus 460 metros quadrados de área construída, o que demonstra claramente que, se não fosse a solidariedade, seria inviável esta conquista. O CAC deixa muito claro que o desenvolvimento de um trabalho exige criatividade e perseverança. Pois, sendo uma ONG, nossa preocupação maior é a sustentabilidade, pois não conta com nenhuma receita fixa ou auxílio governamental. Contando sempre com o apoio de nossa comunidade, resolvemos encarar mais um desafio lançamos o projeto seja um construtor solidário e abraça esta obra para a construção do segundo pavimento para acolher os transplantados de medula óssea esta foi inaugurada em 2005 contém quatro suítes para acolher transplantados com seu acompanhante entretanto desde que ali nos radicamos alimentávamos a esperança de adquirir a área contígua ao CAC, pois seria a única possibilidade para expandirmos nossas instalações, principalmente oferecer uma área verde, playground e uma ciclovia para o lazer de nossas crianças, possibilitando ainda a construção de uma garagem e melhoria e ampliação nas instalações do nosso brechó setor que dá um retorno significativo para a sustentabilidade do Centro de Apoio, como captador de recursos para a manutenção da casa. O CAC tem em sua trajetória grandes conquistas e motivos de sobra para orgulhar-se pelos serviços que presta ao nosso público-alvo. Importante ressaltar que não encerramos nossa caminhada, pelo contrário, precisamos continuar contando com apoio e carinho Acima de tudo, demonstrar comprometimento com a causa que a abraçamos. Neste ano, o CAC completou seus 20 anos de fundação e continuamos superando as dificuldades e barreiras encontradas. E com alegria, sentimos o valor do trabalho prestado por nossos voluntários. Nossos anseios tornaram-se grandes aos olhos de Deus. E o espírito pleno de cooperação entre estes homens e mulheres contribuiu com muito amor para a construção desta obra de arte que se chama Centro de Apoio à Criança com Câncer. Somos um grupo pequeno em números, mas incomensurável na perseverança e determinação, e todos sabemos. O quanto cada um de nós dedicou a esta causa, principalmente aqueles que realmente abraçaram, olhando para trás, e, que, e olhe e veja que valeu a pena, e sempre valerá estendermos a mão aos nossos irmãos. Amigos, permita-me este termo mais informal, pois diante de Deus não temos cargos nem patentes, somos apenas chamados de seus filhos. E como tal, temos desempenhado nossas funções. E por isto, tornou-se tão difícil expressar o papel importante de cada pessoa que contribuiu para que todos os objetivos do pro dos projetos fossem alcançados. Foram inúmeras, incontáveis e valiosas as contribuições. Desnecessário seria dizer que, sem elas, o CAC não seria hoje uma realidade. Mas impossível deixar de externarmos mais uma vez o nosso profundo, carinhoso e eterno agradecimento a todos os pequenos e grandes empresários de Santa Maria e de outros municípios, até mesmo de outros estados, pessoas físicas, jurídicas, clubes de serviços, associações, lojas maçônicas, veículos de comunicação, imprensa escrita e falada e televisada a todos que de uma maneira ou de outra têm contribuído com apoio e força, somando-se aos nossos esforços e ao nosso trabalho. Citar nomes seria impossível, o que por certo cometeríamos injustiça diante de tão valorosas contribuições. Creio que como eu vocês acreditam que é justamente a possibilidade de realizar sonhos que torna a vida interessante. Pois o segredo da felicidade está em olhar as maravilhas do mundo, sem esquecer de nossa missão. Pois a felicidade é uma bênção e uma conquista. E hoje, que todos estamos felizes, podemos dizer de uma só voz: Obrigado, Senhor, pela saúde que tu nos destes, para termos coragem de encarar os desafios e estarmos orgulhosos. Por tudo que fizemos e pelo muito que ainda faremos. A todos, o nosso muito obrigada, principalmente, mais uma vez, o, o vereador César Guem, de ter feito essa homenagem tão carinhosa para o centro de apoio. Muito obrigada a todos. Nós agradecemos. Marli, e em seu nome agradecemos toda a direção do Centro de Apoio a Crianças com Câncer, todos os colaboradores. E Santa Maria agradece muito o trabalho desenvolvido por esse centro. Nós vamos entrar na ordem do dia, reabrimos a sessão, pedimos a inclusão da ordem do dia para... requerimento a vereadora Sandra. Requerimento autorização de viagem com saída no dia 21/6 às 15 horas, logo daqui a uns instante, é onde vai cumprir a agenda na RSP Projetos, no Igan e na Presidência da Assembleia Legislativa. Retorno amanhã às 16 horas com e irá nos acompanhar essa presidência para resolvermos os assuntos da obra aqui do lado. Nós solicitamos as ciência dos líderes. Vereador Maneco, concorda? Vereador Maneco, concorda com a conclusão na hora do dia? Vereador Marcelo Bizonho? Vereadora Marta? Vereador Werner Hemp. Vereador Pastor João Chaves. Vereador Luciano Guerra. Concordo. Vereador Jorge Trindade. Concordo. Então, havendo concordância dos líderes, nós já colocamos em discussão e votação essa é autorização de viagem. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, que discordam, manifeste. Aprovado. Para conhecimento do plenário. Proposição 3908. Ah, só para registrar a presença do vereador Isaías Romero em plenário, vereador João, pastor João Chaves em plenário, vereador doutor Tavares em plenário e vereador Jorge Trindade em plenário. Uh, discussão única e votação. Então, o requerimento 3908, a autoria da vereadora Marta Zanella, que requer a realização da sessão externa a ser realizada no CTG Sentinela da Querência, bairro Camobino, dia 12 de julho de 2016, às 17 horas. para conhecimento do plenário. Agora, moção 20... Mo... 1291 barra 2016. Então, moção 1291, de autoria do vereador César Guento. Se requer o um envio de moção de congratulações ao Centro de Apoio à Criança com Câncer, o CAC, pelos 20 anos de existência. Em discussão, vereador César, quem autor da moção, irá discutir pelo demogrimento de até 10 minutos. Senhor presidente, vereador Forte, colegas da mesa. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, presidente da CAC, do CAC, perdão, Marlita Ragó, familiares, membros da equipe do CAC, público aqui presente, nosso telespectador da TV Câmara, dirijo-me a esta casa para defender uma moção de congratulações ao CAC. Centro de Apoio à Criança com Câncer, pelo seu 20 aniversário. Parabéns. Após a explanação da nossa presidente da instituição, a Marlita a qual está à frente do CAC nesses 20 anos de existência, eu que utilizou agora há pouco espaço da Tribuna Livre desta tarde, meu pronunciamento talvez se torne um pouco repetitivo. Mas eu não poderia deixar de reforçar e exaltar o grande trabalho que vem sendo realizado pelo centro ao longo de duas décadas. Trabalho este reconhecido por toda a comunidade santamarense e referência no estado. Fazendo a diferença na vida de inúmeras crianças, jovens, adolescentes, o Centro de Apoio à Criança com Câncer foi fundado em Santa Maria em março de 1996. Configura-se como uma organização não governamental, uma ong, onde nenhum membro da diretoria e dos conselhos é remunerado. O objetivo principal do centro é amparar crianças e adolescentes carentes, portadoras de câncer, na faixa etária de 0 a 21 anos, bem como seus acompanhantes, não residentes na cidade, oriundos de todo o Estado do Rio Grande do Sul, que aqui chegam em busca de tratamento hemato-oncológico oferecido pelo Hospital Universitário de Santa Maria. Durante todo o tratamento, o CAC oferece gratuitamente hospedagem, alimentação, apoio psicossocial, Sociocultural, contribuindo assim para a melhoria da qualidade da vida dos pacientes, dos pequenos pacientes, prestando um serviço gratuito e de apoio que se faz essencial a essas famílias carentes no momento de enfrentamento da doença, tão difícil para todos. A sede do CAC, localizada no bairro Camabi, possui 43 leitos, é um pequeno hospital, Marlê. Com ala separada para os transplantados, que devem ficar ali em isolamento até completar o tratamento. Possuindo ainda refeitório, cozinha, sala para recreação, espaço externo com pracinha, para todas as crianças passarem o, tempo, o seu tempo. Além da diretoria dos funcionários que compõem o quadro do CAC, o centro também recebe ajuda de muitos voluntários. o Qual. Os quais são de fundamental importância no fortalecimento da gestão das atividades, agregando conhecimentos técnicos de profissionais onerosos e colaborando para o crescimento da instituição. O CAC também conta com a parceria de diversas empresas, como a Marli citou agora há pouco, sendo que a participação social das empresas não ocorre. Somente com a exclusividade do patrocínio financeiro. Isso é muito importante. O novo modelo de envolvimento tem como base a transferência do maior capital que as empresas possuem, colegas vereadores e vereadoras, seus recursos humanos, seu conhecimento e a cedência de sua marca a uma causa social. Ganhe as empresas a otimizar seus investimentos na área social, envolver seu quadro funcional em projetos comunitários, mobilizar clientes e fornecedores e fortalecer assim a sua imagem perante a sociedade. Ganhe os seus colaboradores, pois lhe é propiciado na prática um desenvolvimento humano, gerencial, solidário. E especialmente a vivência de outras realidades tão difíceis. Ganham as organizações sociais, ao profissionalizar sua atuação, obtendo acesso às técnicas atualizadas de gerenciamento e administração direcionadas às suas necessidades específicas. Vários outros projetos e campanhas também são realizados pelo centro, os quais possibilitam sua sustentabilidade, como bem frisou aqui a sua presidente. O MEC Dia Feliz, conhecido nacionalmente como a maior campanha no combate ao câncer infantil e juvenil, seleciona um sábado de agosto em que, todo o valor arrecadado com a venda de sanduíches Big Mac e revertido em Santa Maria para o CAC. O centro também possui um brechó, que funciona anexo à sua sede, o qual já é bastante conhecido pela comunidade santamarense. Outro programa que auxilia o CAC é a nota solidária, sendo um eixo que apoia a relação do Estado com as entidades assistenciais. O centro conta também com telemarketing, sendo mais uma ferramenta na captação de recursos onde um mensageiro credenciado vai até o endereço solicitado para fazer a arrecadação do valor a ser doado à instituição. Atualmente, o CAC atende 107 crianças e adolescentes cadastrados, e todos que ali passam não se canso de frisar a atenção e dedicação que recebem dos profissionais e da equipe da instituição, sendo de fundamental importância no processo de enfrentamento da doença, tanto para pacientes como seus familiares. Parte da equipe encontra-se aqui presente nesta casa, representado pela Dânia, pelo Viratã, a Deise, o Clayton. Equipe é esta que trabalha com afinco incessantemente para manter o centro em funcionamento. Um trabalho muitas vezes feito de alegrias, por acompanhar a vitória de muitos pacientes no tratamento da doença, colega Jorjão, mas muitas vezes doloroso pela perda de outras vidas. Bem, e à frente de todas as realizações do CAC, nós temos a sua presidente e fundadora, a Marlita Ragô. A sua história de vida, Marli, está diretamente ligada ao centro, pela sua dedicação e determinação o que conduz as ações da instituição, e pelo meritório e exemplar trabalho realizado ao longo de duas décadas, sem nunca medir esforços, para que o serviço prestado continue sendo uma referência, principalmente para as pessoas que ele encontram. O apoio e o amparo necessário e que tem pelo CAC, o sentimento de uma segunda casa e família. O trabalho que a Maria realiza pela instituição também foi alicerçado pelo apoio incondicional que sempre teve da sua família, que não poderia deixar de ser citada, que está presente nessa tarde de hoje. Seu esposo, professor Manuel Tarragô, a sua filha Marielle. E também a sua filha Marley, que reside em Porto Alegre, mas está sempre presente em todos os eventos e ações do Centro de Apoio. Parabéns à família Tarragó. Uma família unida e participativa, que luta e vibra a cada conquista do CAC, e que muitas vezes abre a mão de suas horas de lazer e convívio para estar reunida em prol de uma causa bem maior. Parabéns ao CAC, par parabéns a presidente Marli Tarragó, sua família, toda a sua equipe, bem como seus parceiros e voluntários. Em nome de todos os santamarenses, pelos seus 20 anos de existência e pelo grandioso trabalho, Marli, ao longo deste período, construindo uma história alicerçada nos mais fortes princípios humanos e demonstrando, assim, na prática, que com dedicação, amor e é muito trabalho... Podemos fazer a diferença na vida de tantas pessoas. Pelo acima exposto, solicito aos nobres colegas e vereadores a aprovação desta moção de congratulações, só para terminar, presidente, ao Centro de Apoio à Criança com Câncer, pelo seu vigésimo aniversário e pela expressiva e meritosa atuação da instituição que é a referência Marli. Manuel, em Santa Maria e todo o Estado do Rio Grande do Sul. Parabéns e muito obrigado a todos os vereadores. Obrigado, vereador César Gay. Nós vamos colocar em votação a moção do vereador César Gay. Os vereadores que concordam permanecem como estão, os que discordam, manifesta. Aprovado por todos os vereadores. Nós vamos interromper a sessão por três minutos para cumprimentar a Marlice, os familiares, os colaboradores do Centro de Apoio de Crianças com Câncer. Então, está suspensa a sessão por alguns minutos para nós cumprimentá-los. Ok, senhores vereadores, as reabrimos a sessão. Nós vamos colocar em discussão a moção 4202. Moção 4202. Moção 4202, de autoria da vereadora Sandra Rebelato, requer o envio de moção de congratulações aos três capuchinhos do Estado pelos 120 anos de presença no Rio Grande do Sul. é discussão, A Vereadora Sandra, autora da moção, irá discutir pelo tema regimental de até 10 minutos. Excelentíssimo senhor presidente, desta casa legislativa. Caras colegas vereadoras, caros colegas vereadores, público que nos assiste. É muito bom estarmos na tribuna para nos alegrarmos com as coisas boas da nossa cidade. O Caqui é uma delas. E eu acompanho o trabalho da dona Marli e sei do esforço que faz para fazer o bem na, numa oportunidade de muitos de muita fragilidade para o paciente e para suas famílias. Mas venho a essa tribuna para salientar também uma coisa muito importante para o Rio Grande do Sul e para Santa Maria. Nós estamos Vivenciando os 120 anos da presença dos freios capuchinhos no Rio Grande do Sul e 68 anos dos capuchinhos em Santa Maria. Esta história dos 120 anos da presença dos freios capuchinhos no Rio Grande do Sul remete aos primórdios da imigração italiana no Estado. Dias atrás, vim aqui. Nesta tribuna, e falei sobre a importância da imigração italiana para o Rio Grande do Sul. E hoje nós estamos novamente rememorando a imigração italiana, mas falando da presença dos Freis Capuchinhos nesta missão de evangelizar os imigrantes italianos. Os imigrantes alemães, quando vieram ao Rio Grande do Sul, eles vieram acompanhados dos seus pastores, mas os italianos chegaram aqui, e só um ano depois é que eh, nós tivemos, através do Dom Cláudio Ponce de Leão, que escreveu diretamente ao Papa Leão XIII para solicitar que os imigrantes italianos fossem socorridos espiritualmente. Sendo assim, em dezembro de 1895, dois frades da província de Savoia, o frei Bruno e o frei Leão, acompanhados pelo ministro provincial frei Rafael, embarcaram rumo ao sul do Brasil. Na primeira semana de janeiro de 1896, eles chegaram a Porto Alegre onde foram recebidos por Dom Cláudio e convidados a assumir a igreja Nossa Senhora das Dores, em Porto Alegre. A opção dos capuchinhos, no entanto, foi a antiga colônia Deu, hoje Garibaldi. 1896, meu bisavô esteve presente na colônia Conde Deu, em 1895, Pasquale, Pasquale Rebelato. E lá, na colônia, Conde Deu firmou sua colônia e teve seus filhos, e meu pai, que nasceu em Garibaldi, filho de Pasquale. E os capuchinhos, então, chegaram, naquele local em 1896 e eles queriam implantar um novo projeto missionário junto aos imigrantes após viajarem de barco até montenegro e que depois completar o caminho de carroça os freis chegaram lá no dia 18 de janeiro de 1896 é ao Frei Bruno, coube alicerçar a atuação capuchinha no Estado, em cinco direções. As missões populares, a pastoral paroquial, as escolas vocacionais, o ensino para os filhos dos imigrantes e a imprensa. Depois, em 24 de julho de 1942, apesar de o mundo permanecer... Em conflito, nós estávamos vivendo a Segunda Guerra, foi decretada a criação da Província dos Capuchinhos, no Rio Grande do Sul. Esta província foi considerada a primeira e é considerada a primeira do Hemisfério Sul e da América Latina. E hoje, caros colegas, está entre as cinco maiores do mundo, com 246 membros, sendo 180 freis no Rio Grande do Sul e em Santa Catarina. Frei Bruno não limitou a sua atuação somente entre os imigrantes italianos. Assumiu o semanário La Estafeta Rio-Grandense, fundado em 1909 em Caxias, ele era publicado em língua italiana, com o nome La Libertà. Com pouco tempo de vida e ameaçado de fechar, o semanário foi adquirido pelo pároco de Garibaldi, terra do meu pai, para onde transferiu a tipografia e a redação, trocando o nome para Segundo Colono Italiano. E já em 1917, Frei Bruno adquiriu a tipografia e a redação, dando-lhe um novo título de La Estafeta Rio-Grandense. E, em 1941, com a publicação dos jornais em língua estrangeira, o semanário começou a ser publicado em português com o nome de Correio Rio-Grandense, que até hoje continua uh, circulando lá na região na quarta na região da Serra. Eu gostaria de dizer que essa é a história do Rio Grande do Sul e que nós aqui em Santa Maria também temos uma história que se confunde com a história de Santa Maria. Por determinação do bispo Dom Antônio Reis, foi criada a paróquia Nossa Senhora de Fátima em Santa Maria, no dia 23 de maio de 1948. E foi confiada aos freios capuchinhos da província Sagrado Coração de Jesus com sede em Caxias do Sul. Eu teria muitas coisas para lhes contar sobre a história da paróquia Nossa Senhora de Fátima. Inclusive de dizer-lhes que a imagem da Nossa Senhora foi trazida de Portugal. Ela foi esculpida em cedro brasileiro pelo escultor Tedim, de Portugal, e, que é especialista em imagens da Nossa Senhora de Fátima. E ele trabalhou com as indicações feitas por Irmã Lúcia, aquela vidente, pastorinha vidente eh, da Nossa Senhora de Fátima. E eu gostaria, para finalizar. Que participo da Igreja da Fátima, sou daquela região, daquela jurisdição, daquela paróquia, e estou muito feliz por vivenciar estas uh, homenagens em função dos 120 anos dos Freis Capuchinhos no Rio Grande do Sul e 68 anos dos Freis Capuchinhos aqui na nossa cidade. E. Nesses 68 anos de, da presença deles aqui, nós tivemos 19 párocos, 49 freis que atuaram como vigários paroquiais, auxiliares ou estagiários. E eu gostaria, neste momento, de citar o frei Eudes Ângelo Capellari, que representa, neste momento, toda essa profícua caminhada de fé. De 120 anos no Rio Grande do Sul e 68 anos em Santa Maria. E o nosso agradecimento pelo trabalho de evangelização, solidariedade e espiritualidade. Segunda-feira pela manhã, nós já tivemos, a nível de município, uma solenidade eucarística na Basílica da Medianeira, que foi celebrada pelo nosso arcebispo, e mencionado foi em ação de graças a esta vivência que eu acabo de referir. Solicito que os pares dessa casa aprovem esta moção de congratulações a esta congregação que tanto fez por nossa cidade, continua fazendo e certamente fará uh, para sempre na nossa comunidade santamariense. Muito obrigada e uma boa tarde. Colocamos em votação a moção da vereadora Santos. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifestem. Aprovada a moção por todos os vereadores. Vereador Daniel Diniz, questão de ordem. Questão de ordem, senhor presidente. Solicito dez minutos para uma reunião do bloco da oposição. Deferido. E convidamos os vereadores Jorge Trindade, pastor João Chaves, Luciano Guerra, Werner Hempel, Ademar Possobon, Coronel Vargas, Daniel Diniz e vereador Forte. Vereador Pastor João Chaves, questão de ordem. Presidente, tem o espaço de, da bancada do PSDB para uma reunião? Se deferido, logo após a da oposição, estaremos em Continuar a reunião também. Deferido. Então a sessão vai ficar suspensa por 20 minutos. Sala de reunião, senhor presidente. Admar em plenário, Admar Posobon. Em plenário, doutor Ovidio Maier. E em plenário, vereador Sérgio Siquim. Temos coro, senhor presidente, que os demais já estavam. Continuando na ordem do dia, a moção número 3266, barra 2016. Tá. Então, moção 3266, de autoria do vereador Daniel Diniz. Requer o um envio de moção de congratulações à direção e funcionários da SAMU, do SAMU pelos cinco anos de exemplar trabalho. Para discutir, o autor, o vereador Daniel Diniz, pelo espaço de dez minutos. Senhor presidente, que conduz os trabalhos nesse momento. Vereador João Chaves. Senhoras vereadoras, senhores vereadores. Público presente em nossa casa legislativa. Amigos e amigas que também nos acompanham pela TV Câmara, canal 16. A presente moção de congratulações tem por objetivo homenagear os funcionários e direção do serviço de atendimento Móvel de urgência, o SAMU, pela passagem de seu quinto ano de atividade no município de Santa Maria. Consideramos que a cidade ganhou muito com a inauguração desse importante serviço, responsável até o momento por aproximadamente 35 mil atendimentos nesse período. Gostaríamos de destacar o profissionalismo da equipe do SAMU em Santa Maria, pelo seu carinho pelo seu carinho e atenção aos pacientes, no qual criam fortes laços de companheirismo entre eles, sendo considerado muitas vezes como uma família. Ressaltamos também a presteza, a agilidade e capacidade profissional no acolhimento aos acidentados ou necessitados de auxílio na remoção até o hospital de referência mais próximo, sendo de vital importância os primeiros socorros prestados com profissionalismo. Destacamos que o SAMU é um programa do governo federal, no qual o ministro da Saúde, do governo da presidenta Dilma, senhor Alexandre Padilha, em parceria com o governo do estado. Na época, secretário titular da pasta, Ciro Simone, vou representando. Pedir um silêncio no plenário para garantir a palavra do vereador que está na tribuna. Representando o governador Tarso Gerro, estiveram no dia 20 de maio de 2011 na solenidade que marcava a entrega das ambulâncias do serviço de atendimento médico de urgência em convênio assinado com o município de Santa Maria através do senhor prefeito municipal César Schirm. Inicialmente a prefeitura e a associação franciscana de assistência à saúde a CEFAS assinaram convênio de implantação e operacionalização do SAMU. Atualmente a parceria da gestão do SAMU está entre o Instituto Sócio Educacional de da, Di, da Biodiversidade, Instituto Masper, vencedor da licitação para administrar o serviço. O SAMU beneficia vários empregos diretos e indiretos no município. Seus profissionais são compostos por equipe de médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem, motoristas, entre outras funções. Ressaltamos ainda que esta moção tem por objetivo reconhecer os relevantes serviços prestados no atendimento à população santamariense. Desta forma, solicitamos aos nobres colegas vereadores e vereadoras a aprovação desta moção, como forma de reconhecimento desse Poder Legislativo a todos os funcionários da equipe do Serviço Móvel de Urgência, o SAMU, e destacamos que, no dia 14 de julho, será realizado o expediente nobre proposto por esse vereador, com a finalidade de mais uma vez reconhecer esse importantíssimo serviço prestados com total competência e profissionalismo. Desta forma, solicito aos colegas vereadores a aprovação da presente moção. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam, primeiro, com estão, e os que discordam, se manifestam de forma diferente. Aprovada por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Moção 53.13, de autoria do vereador Isaías Amaral Romero, requer o um envio de moção de congratulações ao senhor Lenar Machado de Lima, presidente pela 13 terceira vez do Grupo 7 de setembro. Em discussão, para discutir o proponente o vereador Isaías Romero, pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, distinto público aqui nas galerias, venho prestar uma moção de congratulação a alguns abenegados de um esporte tradicional aqui em Santa Maria, o Bolão, a Liga de Bolão, que hoje é presidida pelo senhor Milton Leal está lá no comando há 23 anos. E é patrono do grupo 7 de setembro. Um dos grupos mais antigos de Santa Maria na Bolsa e também no Bolão. Estão ali os amigos que estão sendo homenageados, Luiz Moro. Um amigo de muitos anos. Em que a gente faz muito amigos no esporte, tanto na Borcha como no bolão, ou qualquer modalidade. Me sinto deslonjado em ser teu amigo Luiz Moro, grande atleta, exemplar atleta. Também estaria o senhor Leonardo Machado de Lima, que joga bolão e é um dos nossos homenageados há mais de 60 anos, atleta multicampeão. E que fez também muitos amigos, e eu tenho a honra de ter o troféu no meu gabinete, mostrar a ele dos 100 anos que recebi quando estava aqui nessa casa do Bolão. Também um dos conhecidos nossos, e que atuou muito tempo aqui na casa, deixando muita saudade, tive o privilégio de trabalhar com o Gêner Duarte, que foi diretor. É, Legislativo e hoje é conselheiro da Liga. Naquela cadeira ali onde está o Adriano, muito gênero apazigou os ânimos aqui nessa casa. Quando havia ânimos alterados, vereadora Anitta, eu estou aqui desde 92, muitos estão, o gênero pegava o extintor e apaziguava. Ele era do bem. Certamente ele deve estar sentindo saudade. Hoje, aqui nessa casa, no outro lado, no coração, não vai esquecer os anos que tu passou aqui e que eu tenho certeza fez muitos amigos. Era de todos os senhores vereadores e vereadoras. Não havia distinção com ele. E por isso se deu muito bem nesses anos que trabalhou aqui nessa casa. O senhor Milton Leal, presidente da Liga. É um homem de conduta ilibada e que, se não fosse ele, Clóvis Assis, que já jogou bolão no grupo e hoje está fora, Marcelo Bisonho, o grupo talvez não existisse mais. O grupo comemora amanhã 100 anos, foi ah? 105 anos, foi fundado em 22 de junho e estará comemorando amanhã, então, 5 anos. A Liga foi fundada em 1911, e o, é o mais antigo Grupo 7 de Setembro, é, grupo de bolão que se reúne no Caixeral. O senhor Lima jogou bolão e joga há 64 anos, começou como atleta no 21 de abril, foi três vezes o presidente do grupo. Foi o campeão, multicampeão, mais de 13 vezes como presidente e como atleta. Hoje, a cidade a vereadora dele, que tinha mais de 40 grupos de bolão, hoje está apenas com três grupos: Dores, Caixeral e Santa Mariense. Lima está na quarta geração do bolão. E... Tudo na vida tem o seu tempo, há tempo para tudo. O tempo não muda, Lima, é o mesmo, o vento sopra ao lado, sul, norte, o sol todos os dias volta a brilhar, mas as coisas mudam, as coisas passam, e nem tudo ficará para a eternidade. As coisas dos grandes nomes que passaram pelo bolão, como o grande amigo Valdomiro Aita e tantos outros que já partiram nessa geração de jogadores, de atletas e de parcerias nos grupos que já foram para uma outra eternidade ou para um outro plano. Ainda vão se sentir orgulhosos de vocês estarem levando essa bandeira ao extremo. O Lima foi campeão estadual e vice várias vezes. Foi campeão na Borja, em Pelota, Santiago, Cachoeira do Sul e outros tantos títulos. Quem não conhece, eu não joguei, não tive a vocação para ser atleta, mas acompanhei muito o Bolão e a Borja como repórter. E eu sei que é uma turma muito unida se formam grupos, parcerias que vão durar quase que para sempre. E enquanto existir um integrante desse grupo, ele não vai morrer. Porque esses homens que estão aí, outros tantos que não puderam vir, como nosso amigo Milton Leal, hoje o presidente, levando essa bandeira, não deixando acabar o bolão, um esporte. Que teve muita tradição aqui e que ainda tem muitos adeptos, muitos atletas, muitos torcedores. E por essa conduta, hoje vocês estão recebendo essa singela homenagem aqui, com certeza, dos 21 vereadores que vão aprovar e também do povo de Santa Maria 21 vereadores. Representando o povo, esse troféu vocês vão guardar nas galerias, porque esse título vocês não têm. E terão, a partir de hoje, a liga e esses atletas abenegados de um esporte que está quase acabando, terminando, e que reluta para não acabar enquanto estiver um de vocês e outros tantos a erguer a bandeira do bolão se sintam nesse momento como todos os que passaram pela liga e jogaram e aqueles que estão e os que não estão mais com certeza estão recebendo esta homenagem. A vida aqui é um presente dado por Deus. E logo após a nossa missão cumprida, ele nos chama. Em estar aqui, em viver, em passarmos juntos, é uma grande dádiva. Certamente amanhã nós também seremos chamados depois de cumprir a missão. Então, vivam intensamente, vivam o bolão, comemorem muito nesta festa amanhã, do 7 de setembro, dos 100 anos, 105 anos do 7 de setembro. Poucos chegam a essa comemoração. Amanhã que seja um momento de ternura, de emoção, de apoio e que saibam valorizar essa chegada aqui tão importante. Hoje, quem sabe, até seria mais fácil do que nos tempos praticar o esporte, mas a televisão, o corre-corre das coisas que mudaram e que não existia há muitos anos atrás, as pessoas costumam hoje não sair de casa devido à violência, preferem ficar acomodados do que sair à noite ou praticar qualquer esporte. Então, por isso que eu digo que o tempo é o mesmo, as coisas mudam e vão mudar. Aqui, amanhã, estarão outros a levar essa bandeira. E outros estarão também aqui quando a nossa missão for cumprida. Estarão outros aqui, quem sabe, para relembrar mais anos do Bolão, mesmo que tenha um grupo e que tenha um atleta. Lima, de conduta elibada, um grande cidadão, que só conquistou amigos. Conheço o Lima há muitos anos. Jogador de canastra, jogador de bolão, de bocha, também é esse homenageado hoje, nos 105 anos do grupo, juntamente com o presidente da Liga, Milton Leal, Gênero e o nosso amigo Luiz Moro. Que vocês continuem de pé com a bandeira do balão, que Deus com certeza vai reservar muitos momentos gratificantes de emoção pela, por essa disputa. Concluindo, Sr. Presidente, o mais importante, o mais interessante na vida é sermos reconhecidos e lembrados nesse momento, ou em qualquer momento, como o de amanhã, quando o grupo vai estar completando 105 anos. Que vocês continuem com a bandeira, parabéns, e que esse grupo tenha ainda muitos anos. De existência e, como disse, enquanto tiver um atleta no bolão, ele não vai morrer. Muito obrigado. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam, primeiro, como estão, os que discordam, se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade pelos vereadores presentes nesta casa. Próxima moção, vereadora. Moção 4209, de autoria da vereadora doutora Deile. Requer o envio de moção de congratulações aos atletas de Jefferson Oliveira, Cauã Rodrigues, Marcos Henrique dos Santos, Mainara da Silva e Renan de Lima pela conquista do título de campeão gaúcho do kickboxing. Em discussão? Para discutir a proponente vereadora Dele, pelo espaço de 10 minutos. Excelentíssimo senhor presidente, em exercício, o vereador pastor João Chaves, prezadas vereadoras, prezados vereadores, público que se encontra neste momento aqui em nossas galerias e telespectadores da TV Câmara Canal 16. Uh, venho mais uma vez esta, a esta tribuna uh, na tarde de hoje para prestar uma homenagem a um outro esporte que se destacou bastante no último dia 12 de junho. E gostaria de dizer que Santa Maria está se destacando muito no esporte e isso é uma coisa assim que a nossa casa tem que valorizar, né? Porque o esporte mantém essa meninada em caminhos uh, corretos né, e contribui bastante para o seu desenvolvimento, aprendizagem, etc. Uh, é uma moção de congratulações aos atletas de Jefferson Oliveira, Cauã Rodrigues, Marcos Henrique dos Santos, Mainara da Silva e Renan de Lima pela conquista do título de campeão gaúcho de kickboxing. Esses atletas, eles treinam lá no bairro Campestre do Menino Deus, na Academia Espaço Vida. E, no último dia 12, né, no Farrezão uh, uh, foi sediado o campeonato gaúcho de kickboxing. Jefferson Espíndola, 14 anos... Uh, Consagrou-se bicampeão estadual na modalidade Light Contact, 45 quilos. cauana Cimento 13 anos, campeão estadual na modalidade Light Contact 48 quilos. Marcos Henrique, 12 anos, levou o título de campeão estadual na modalidade Light Contact, 50 quilos. Mainara dos Santos. 15 anos, bicampeã estadual na modalidade light contact, 50 quilos. Renan Quirino Medeiros, de Lima, 18 anos, conquistou o título de campeão estadual na modalidade low kick, 81 quilos. Então, como constatamos, Santa Maria novamente está se destacando, né? Uh, não somente no cenário municipal, no cenário estadual, neste, neste novo, nesse novo esporte. Uh, fiz questão de protocolar essa moção, pois Santa Maria subiu cinco vezes ao pódio, somente nesse evento estadual. Nossos homenageados, eles não se encontram aqui nesse momento, porque uh, alguns estão na escola. E, e eu vou uh, entregar assim, pessoalmente essa moção a cada um deles. Como sempre falo, ao vir até essa tribuna, que tenhamos em curto tempo mais atenção por parte do poder público local. Novamente, enfatizo, porque o, o esporte local ele tá, está totalmente esquecido né, pelo nosso Poder Executivo. E, novamente, vou dizer: espero que os próximos que o próximo prefeito né, municipal aqui de Santa Maria e que a Secretaria de Esportes dê a devida importância ao nosso esporte local. Muito obrigada e solicito a aprovação dos nobres colegas. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovada por unanimidade dos vereadores presentes nesta casa. Moção 4273, de autoria do vereador Jorge Trindade. Requer envio de moção de congratulações ao professor Valdo Barcelos pela indicação na Academia Santa Mariense de Letras. Em discussão? Para discutir o proponente vereador Jorge Trindade da bancada Rede de Estabilidade, dez minutos. Senhor presidente, vereador João que preside essa sessão, senhores vereadores e vereadoras, a presente moção tem o intuito da congratulação, porque o professor Valdo Barcelos como novo novo membro da, da acadêmico da Academia Santa Maranhense de Letras essa justificativa tem a satisfação de parabenizar este professor pela uma convivência, vereadora Anitta, na universidade por mais de 33 anos. Professor, esse que teve uma militância, vereador Marcelo, lá no movimento sindical, como técnico administrativo da universidade, nas greves, em todo enfrentamento, no tempo da, da ministra da Educação, ainda Esther. Eu lembro que ele fazia parte de um comando de greve, então tem sim nos bancos acadêmicos, né, ter galgado toda essa trajetória, né. Então ele tomou posse no dia 17 de junho, último, né, como um novo membro da Academia Santa Marense de Letras, né. E cabe a nós como vereadores indicá-lo através dessa moção, confraternizar, congratular, né, pelo reconhecimento. Devaldo Hermes de Lima Barcelos. Professor, esse da universidade, desde 1991. Pós-doutorado em Antropologia Cultural Brasileira, em Educação na UFSC, né? mestre em educação na Universidade Federal de Santa Maria, pesquisas pelo CNPq e tantos órgãos a nível nacional. Então, tenho um entendimento que pela pessoa... Duvaldo Hermes de Lima Barcelo, um grande membro, vereador João, dessa, que representa a nossa Academia Santa Mariana de Letras. Seria isso, senhor presidente? Em votação. Os vereadores concordam? Permaneça como estão. Os que discordam, manifestem ao contrário. Está aprovada a moção vereador Jorge Trindade. Requerimento 4255, de autoria do vereador João Chaves. Requer constituição de comissão especial para acompanhar o atendimento nas unidades de saúde do município. Em é discussão... Vereador Pastor João Saves, pelo espaço regimental, de até 10 minutos. Senhor Presidente, exercício, vereador César Guem, vereadoras, vereadores públicos que nos acompanham nas galerias e pelo canal 16, uma boa tarde a todos. Tentamos protocolar uma CPI juntamente com o vereador Daniel Diniz, mas o teor do pedido não trazia o fato determinado. Como prevê o parágrafo 1 do artigo 95 do regimento interno dessa Casa. Dessa forma, resolvi protocolar este requerimento de comissão especial, considerando que o vereador Daniel Dias estava em viagem autorizada. Dessa forma, senhoras e senhores, deixamos bem caracterizado o que pretendemos enquanto comissão especial, que é acompanhar o atendimento nas unidades de saúde. Sobretudo os agendamentos, bem como o acúmulo de pessoas aguardando em filas. Tem chegado até os nossos gabinetes, os problemas estão aí, na, estão aí na imprensa, nas redes sociais, de toda a situação da saúde do nosso município. E essa casa não pode ficar de fora desse debate, embora nós tenhamos aqui nessa casa uma comissão de saúde, onde o vereador. Manoel Bado, que é o presidente uma comissão bastante atuante, que faz parte de todos os assuntos dessa cidade, nós não poderíamos ficar de fora desses assuntos que, no momento, ele estão o nosso município, inclusive com mortes. Analisar a carga horária dos servidores da área de saúde, de todos os servidores da área de saúde, não só dos médicos, mas de todos aqueles que fazem parte da saúde do nosso município. E essa comissão especial vai acompanhar essa, essa situação que é tão debatida no nosso município, e nós não podemos ficar de fora desse debate. Fiscalizar os procedimentos de informatização relacionada à saúde do município. Desde o primeiro mandato do prefeito César Chime, vem sendo falado sobre a informatização da saúde do nosso município. E continua da mesma forma, a história continua a mesma, as explicações sempre são as mesmas. Quando chegam até a casa, essa casa, a Comissão de Saúde, continua sempre as mesmas respostas, e nós não chegamos ao final daquilo que nós queremos, a informatização nossa, da saúde do nosso município. Fiscalizar a compra e a distribuição dos medicamentos da farmácia da farmácia municipal. Sabe que faltam medicamentos? Nosso município. Como que é feita essa essa compra? De que forma está sendo feito isso? A ata de registro de preços. Então essa comissão vai acompanhar todo o atendimento, chegando no momento de estamos analisando as atas de registro de preços dos medicamentos do nosso município. É claro que se instalar essa comissão, poderão surgir outros fatos, Outros assuntos para serem analisados. E também cabe ressaltar, presidente, que a própria comissão especial poderá sugerir, caso constatado possíveis irregularidades, a instauração de uma comissão parlamentar de inquérito. Para chegar à investigação mais profunda, se no acompanhamento da saúde chegarmos à conclusão que existem possíveis irregularidades. Que poderão ser aprofundadas investigações mais profundas, para chegarmos aonde, se existirem culpados, eles serem punidos. E também, senhores vereadores e vereadoras, essa comissão, terminando o seu serviço, pode encaminhar, e com certeza, sugestões aos possíveis candidatos a prefeito do nosso município para que dentro dos seus planos de governo possa sair sugestões para a saúde, que tenhamos uma saúde melhor no nosso município. Nós sabemos de é, todos os esforços que são feitos no nosso município, mas existem grandes dificuldades. A situação quando chega-se na UPA tem problemas, caso saúde tem problema, a rede básica tem problemas, e nós precisamos continuar analisando e buscando aquilo que é preciso ser feito no nosso município então gostaria que os colegas estivessem pensando nessa comissão especial que hoje eu proponho para se si nós estamos votando e estamos começando esse trabalho acompanhando detalhadamente a nossa situação da saúde do nosso município. Para que não ocorra, não aconteça o que a imprensa tem divulgado e a situação que tem estado nas redes sociais, tamanha dificuldade que nós estamos enfrentando no nosso município. A gente sabe de todos os cortes do governo federal, a situação do governo estadual e os esforços do nosso município, mas nós precisamos acompanhar de uma forma mais efetiva e assim trazer uma resposta para a nossa cidade, para a nossa sociedade. E para essa Câmara Legislativa do nosso município, que está sempre pronto a trazer respostas positivas para o nosso município. Então, eu conto com o apoio dos pares dessa casa, que, que tenhamos assim é, essa comissão, e assim como o vereador Ademar bom está me lembrando ali, essa comissão especial, nós não é, estaremos onerando essa casa, senhor presidente, porque o secretário vai ser. Do nosso gabinete, que estará secretário as reuniões para não onerar essa casa e assim termos um trabalho mais efetivo e assim trazendo uma resposta para o nosso município, para aqueles que estão esperando sempre uma resposta dessa casa. Então, conto com o apoio dos colegas para formar essa comissão. Muito obrigado. Continua em discussão. Requerimento 4255, vereador João Chaves. O vereador Marcelo Zoni tem dez minutos para discutir. Senhor presidente, que comanda os trabalhos esta tarde, vereador César Guem, vereadoras e vereadores, venho essa tribuna me manifestar de forma favorável a formação dessa comissão especial por entendermos que a nossa cidade está passando por uma situação de crise na área da saúde muito profunda. Diria que a nossa cidade está na UTI no que diz respeito à saúde pública. As pessoas estão hoje realmente enfrentando sérios problemas para garantirem consultas, exames, atendimentos, internações, aquele processo de tratamento contínuo, pessoas na área de oncologia, pessoas morrendo porque não têm um tratamento contínuo, o hospital universitário, com o seu corpo diretivo, desde a doutora Elaine, as pessoas que fazem a limpeza, a manutenção, enfermeiros, técnicos, fisioterapeutas, médicos, fazendo o possível impossível para manter o atendimento no hospital universitário, que hoje é um hospital que atende todo o estado, a UPA completamente sobrecarregada, sem apoio, sem amparo, atirada para que as irmãs possam resolver todos os problemas que lá existem e os nossos postos de saúde, que infelizmente temos hoje aí é situação muito grave. Eu venho principalmente porque, no ano passado, vereador Ademar passou bom quando nós questionamos, e eu quero fazer esse resgate, quando nós questionamos nessa casa legislativa o que está hoje, que precisou o Grupo RBS fazer uma reportagem ao estilo Giovanni Grisotti, Coronel Vargas, vereador Werner Hempel, quando a Grupo RBS denunciou o problema dos médicos, perdão, Maneco. No ano passado, quando nós levantamos esse questionamento aqui de tantas pessoas que vêm aqui no gabinete, que nos encontram nas ruas reclamando que às 8, 9 horas da manhã não existiam mais médicos para atender o povão, as pessoas que não têm plano de saúde, e que alguns médicos nos chamaram e disseram, e nós, pelo cumprimento do nosso mandato, por estarmos nas ruas, sempre presente, sem fazer demagogia política, fomos cobrados pelos médicos, os médicos disseram o seguinte, muito bem, vereador, o senhor está levantando e questionando a nossa carga horária. O senhor sabe quanto ganha em média os médicos? E me passaram os seus valores, 5, 6, 7 mil, 4, 500, 8 mil reais, e eles me questionaram, agora eu quero ver se o senhor vai ter o mesmo critério na Câmara de Vereadores para cobrar professores que ganham 25, 30 mil reais. E eu vim a essa tribuna e falei e relatei o que eu estava denunciando como vereador de Santa Maria. A falta de médicos nos postos de saúde, as pessoas continuando sendo atendidas apenas com fichinha de papel, apenas 10, 15 atendimentos, 9 da manhã não tem mais ninguém. E falei, naquele momento, também da situação. Tanto é que pessoas como a ex-secretária Magalha Adriano se ofenderam com a minha posição. Ficaram ofendidas, acharam que é um ataque pessoal, porque ela ganha 25 mil reais por mês, que eu estaria atacando. Eu estou relatando uma realidade de Santa Maria. Estou trazendo o conhecimento do cidadão santa uma realidade. Se é legal o seu salário, não precisa se ofender. Só se for imoral. Agora, comparar com os médicos e com toda a área de saúde de Santa Maria realmente tem uma discrepância. Cabe verificar as legislações. E aí foi medito que teve um período que muitas leis foram alteradas para garantir esses privilégios. Bom, se está dentro da lei, cumpra-se a lei. Agora que tem uma discrepância tem de médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem área da saúde municipal com esse setor. E eu relatei isso nessa tribuna porque fui cobrado também questionado pelos médicos. E aí foi feito toda essa lambança e virou e mexeu deu no que deu. Então nós vereadores, quando estamos aqui nessa tribuna e denunciamos esses problemas, tentamos construir, tentamos contribuir, buscar alguma alternativa, por muitas vezes vereadores não são ouvidos. Aí tem que ter a RBS para lá denunciar, fazer uma reportagem, constatando que toda a cidade já sabia, para daí sim acender o sinal vermelho na cidade e buscarem soluções. E aí eu fico pensando, tantas outras questões nessa área da saúde, que realmente a comissão especial tem esse compromisso e terá esse compromisso em buscar essa alternativa. O vereador Daniel Diniz, o vereador pastor João Chaves. O vereador Diniz, inclusive, fez uma ligação naquela oportunidade, solicitando a nossa assinatura sobre uma possível CPI, e eu disse para ele que eu iria verificar a situação, porque eu penso que antes de nós fazermos essa CPI, deveríamos realmente buscar essas informações que estão sendo feitas. Eu apoio essa comissão especial. E a CPI teria daqui a pouco o tom que alguns poderiam pensar que era um tom político. Poderiam confundir, como foi feito com a CPI do Minha Casa Minha Vida, que inclusive hoje recebi uma denúncia de uma mulher, de uma senhora, que esteve na prefeitura e foi dito na Secretaria de Habitação que ela não ia ganhar casa porque o vereador Vargas, o vereador Bisonho, fizeram a CPI e prejudicaram todo mundo que está sem casa em Santa Maria. Então está nesse nível já a situação. Então é importante que aprofunde essa discussão, o vereador Diniz, o vereador João Chaves. Aprofunde essa discussão. A Comissão de Saúde tem feito um grande trabalho na casa, eu tenho acompanhado tenho estado lado a lado. Santa Maria realmente está vivendo uma crise profunda. Né? Há muito tempo acontece isso na cidade. Não se pagam bem os, as pessoas que prestam serviço na área da saúde. Gasta-se muito dinheiro em algumas outras situações da cidade que não teria necessidade. Então não é falta de dinheiro. É falta de planejamento e gestão da saúde de Santa Maria. E hoje, infelizmente, o povão que precisa de saúde, o povão que não tem plano de saúde, está pagando e caríssima essa conta. Não tem médico, não tem atendimento, não tem exame. Quem tem câncer em Santa Maria, que não tem Unimed, está morrendo, está morrendo na cidade. Nós tínhamos um atendimento que era muito bem feito no Caridade, que foi quebrado esse contrato estadual. Temos hospital regional que até agora não tem solução, que está desse jeito, pronto e não tem administração, não tem gestão. estamos hoje acompanhando essa falta de médicos. A tão sonhada informatização, que já iniciou, a secretária Vânia está aqui, quero aqui dizer que a secretária Vânia tem lutado. Não concordo com muitas questões que estão sendo colocadas. Me posicionei e posiciono novamente. Aquele projeto de apenas privilegiar os médicos, sou o contrário. A saúde é um todo. Tem que buscar outra solução que não seja essa. Mas tem o seu esforço o seu mérito em muitas situações. Então, quero aqui concluir para dizer que nós realmente vamos acompanhar. Eu apoio essa comissão especial, porque a cidade de Santa Maria, as pessoas que não têm plano de saúde, estão clamando por uma política séria na saúde por um bom atendimento, e as pessoas que fazem o concurso público, que está escrito no edital, quanto vão ganhar por mês e quantas horas tem que trabalhar, se entrou nesse concurso, cumpra-se. Senão, não faz o concurso público. Então, não coloca o nome para trabalhar. E a Prefeitura não pode fazer de conta que paga e as pessoas fazer de conta que trabalham. Porque quem está pagando essa conta é o cidadão. Quem está pagando essa conta é o povão. Nas vilas, nos bairros, nos distritos, na camada social, que é mais... Hoje pisoteada no nosso país, essas pessoas são essas pessoas que estão pagando essa conta. E nós também queremos, e eu tenho certeza que a comissão especial vai investigar, por que, que todos os postos de saúde têm a garantia da efetividade dos médicos. Cada posto de saúde tem um olhar do prefeito, do seu vice-prefeito e da secretaria de saúde. Tem cargo de confiança lá dentro. Tem um coordenador no posto de saúde de cada bairro e vila. Como é que ele está garantindo a efetividade desse, desse médico se ele não está indo trabalhar? Se ele vê o um médico saindo às 9 horas da manhã do posto de saúde? Como é que ele assina isso? Como é que o prefeito não sabe? Como é que o vice-prefeito não sabe? Então nós não podemos enganar a população. Não podemos brincar com essa situação da saúde pública em Santa Maria. Não pode ser tratada dessa forma. Tenho certeza que a Câmara, há muito tempo, vem trabalhando todos os projetos que o senhor prefeito de Santa Maria, César Schirmer, mandou para essa casa. Nesses quatro anos que eu estou aqui dentro, todos foram aprovados, nunca essa Câmara barrou um projeto do senhor prefeito, todos os projetos que envolvem a área da saúde, prioridade dessa Câmara de Vereadores, sendo que a reciprocidade não é a mesma. Para nós é um parto para chegarmos numa secretaria do município e resolvermos um problema que o cidadão nos procura. Mas quando a prefeitura procura essa casa, essa casa sempre, nesses quatro anos e nos outros anos que eu não estava aqui, também sou testemunha, foram oito anos que o Poder Legislativo de Santa Maria trabalhou ao lado do prefeito. Nenhum momento um projeto do prefeito de Santa Maria foi reprovado nessa casa. Fato histórico nessa cidade. Nenhum outro prefeito na história de Santa Maria conseguiu aprovar sempre 100% dos seus projetos nessa casa. Foi a primeira vez. E, de contrapartida, tivemos de volta. Um governo que sempre deu as costas para os vereadores, está dando as costas para a população e está deixando a saúde de Santa Maria desse jeito. Sou a favor, voto a favor da Comissão Especial e quero pedir que haja um entendimento dessa comissão com a Comissão de Saúde. O vereador Maneco, que é o presidente, eu presidi essa, essa comissão de saúde nesses últimos três anos, tive a felicidade. Tivemos sempre um trabalho conjunto de união, sempre buscando informações. E com certeza o Parlamento de Santa Maria, mais uma vez, vai fazer a sua parte, vai prestar o seu serviço e vai lutar ao lado do, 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 da população de Santa Maria, das pessoas que não têm plano de saúde, das pessoas que realmente necessitam da saúde pública nessa cidade, que hoje estão desassistidas, de costas para, para o poder público e morrendo nas filas e nos bairros de Santa Maria. Muito obrigado. Solicitação, vereador Daniel Diniz. Continua a discussão. Requerimento 4255 para acompanhar o atendimento das unidades de saúde do nosso município. O senhor tem dez minutos, vereador. Senhor presidente, que conduz os trabalhos nesse momento, vereador César Guem, quero dizer que sou favorável. A esta comissão especial, mas defendo e quero defender aqui que este vereador tem o um entendimento de que a comissão especial tem as suas limitações no que diz respeito às convocações. E por isso nós tentamos, em primeiro momento, fazer uma comissão parlamentar de inquérito para investigar de fato as inúmeras denúncias de irregularidades que existem atualmente na saúde do município de Santa Maria. E aí eu poderia citar aqui algumas situações de que talvez alguns parlamentares que lá no bairro, que lá na vila, tem um discurso e aqui dentro em reuniões fechadas tem outros discursos. E eu digo que nós temos que investigar sim. A negligência e a falta de estrutura e de condições para os nossos servidores da área da saúde realizar de fato um serviço de qualidade e um serviço comprometido com a saúde e a defesa da vida do ser humano. Posso aqui citar inúmeras reportagens que saiu na imprensa de Santa Maria, em relação à casa de saúde, que é a pauta mensalmente e diariamente em relação às pessoas que acabam falecendo entrando em óbito por falta de condições de trabalho para aqueles profissionais, a UPA que há mais de seis meses está com o raio-x quebrado, sem funcionar. E as pessoas que lá precisam, inclusive ontem um familiar de uma pessoa conhecida da nossa assessoria do gabinete acabou tendo uma queda de um cavalo e quebrando o nariz. E esse cidadão ficou por mais de três horas, vereador Coronel Tavores, porque lá na UPA não tinha o raio-x funcionando. E não é de hoje esta notícia e esta reclamação. E esse cidadão teve que fazer o raio-x a menos de 50 metros, vereador Werner Hempel, que é ali, vereadora Anitta, na casa de saúde. Só que ele não poderia ser transportado nem de cadeira de roda, vereador Maneco, e nem de maca. E ele teve que esperar todo esse período aí a chegada de uma viatura, de uma ambulância do município para fazer esse deslocamento. Enquanto isso, muito remédio. Para curar a dor do paciente. Lá no nosso PA, aqui do Patronato, a gente acompanha permanentemente as inúmeras filas, Pastor João Chaves, em relação à quantidade insuficiente do número de profissionais. Hoje recebi uma reclamação que, lá no Centro Social Urbano, o vereador Luciano Guerra, não tem mais pediatra para atender as crianças. Pediram demissão. Os dois pediatras que atendiam lá no Centro Social e Urbano Unidade de Saúde, ali na rua Venâncio Ares, ao lado do quartel do Boi. Poderia citar aqui a falta de médicos nas unidades de saúde, nas unidades básicas de saúde, nos nossos bairros e nas nossas vilas, que não é um problema nosso aqui da Câmara de Vereadores, porque nós somos o poder fiscalizador, nós temos que fiscalizar se está sendo realizado um bom atendimento ou não. Este problema é um problema da Secretaria de Saúde do município, é um problema da administração municipal, mas que nós queremos nos colocar, vereador Manuel Bate, à disposição do prefeito, à disposição da secretária de Saúde, para juntos buscar uma solução. Juntos buscar uma solução para a falta de médico nas unidades básicas de saúde. E ainda tem gente que vem aqui na tribuna, vereadora dele, criticar o programa Mais Médicos. Tem gente que vem aqui na tribuna ainda, parlamentar, dizer que o mais médico ainda acontece isso, acontece aquilo, mas se não fosse o programa mais médico do governo federal, a situação de Santa Maria seria 100 vezes pior em relação à saúde do município. Poderia citar aqui a situação de guerra, de guerra, meu presidente Sidney Pereira, em, Sidney Henrique, Sidney Cardoso, Sidney Cardoso. Em relação à superlotação do Hospital Universitário, quem for lá no Hospital Universitário, meu amigo Vereador Ademar Possum, vai entrar, vai entrar na sua mente, na sua cabeça, Vereador de Guerra, uma cena de guerra, porque as pessoas hoje estão em pleno corredor, em plena entrada ou saída na portaria, na portaria do Hospital Universitário. E já foi, senhoras vereadores senhores vereadores, já foi e esse assunto tem que ser tratado com atenção já foi várias vezes capa de jornal várias vezes reportagens da nossa imprensa da nossa televisão dos nossos rádios os atrasos nos repasses de verbas tanto do governo federal tanto do governo estadual este assunto só se fala na cidade só se fala vereador João Carlos vereador Coronel Vargas mas nós temos que ir atrás nós temos que saber quem é que está falando a verdade este é o dever do vereador. Eu sempre digo, nós não temos o poder, vereador César, Guen, de trocar um bico de luz, uma lâmpada, numa rua que está queimada. Mas é dever e obrigação nossa ir lá fiscalizar, ir lá protocolar, acompanhar e verificar se a lei está sendo cumprida. Agora, em relação às verbas, que todo mundo vem dizer aqui, está atrasado quem está bancando é o município. Mas vamos atrás. E esta CPI faria isso. Nós iríamos convocar os representantes do governo federal, os representantes do governo estadual, para vir aqui falar. Mas espero que a nossa comissão especial faça isso. Também não podemos levar por menos o assunto que é a manchete nacional em relação à carga horária. Vereador Manuel Bate, vereador João Carlos, em relação à carga horária dos médicos. Não dá para brincar com este assunto hoje. Não dá para as pessoas fingir que vão trabalhar. Não dá para nós fingir que nós vamos tentar resolver o problema da carga horária dos médicos. Esse problema tem que ser tratado com responsabilidade. Responsabilidade, e nós temos o dever, enquanto vereadores, de assumir este compromisso com a saúde. Com a saúde de Santa Maria. Este assunto é um assunto polêmico. Vereador João Chaves vereadora Marta Zanella, vereador César Guim. este assunto da carga horária, este assunto do cumprimento das suas obrigações, ele tem que ser tratado com responsabilidade. E este poder aqui tem a responsabilidade de tratar este assunto. E aí eu cito, aonde, aonde que está, aonde que está o assunto do Hospital da Unifra, que foi amplo debate aqui, coronel Tavores, meu amigo Genil, que está aqui representando o nosso deputado Valdeci Oliveira. Ninguém mais fala nada no hospital da Unifra. Por que será? Qual foi o assunto que foi colocado para debaixo do tapete? Que nós perdemos aqui inúmeras horas votando, aprovando, corrigindo o projeto, fazendo audiência pública? Aonde que foi colocado esse assunto da Unifra? Que ninguém mais fala nada. Ninguém mais fala nada. É um assunto que tem que ser tratado. E o fechamento do Hospital Osídeos Brum. Todo mundo acha normal o que aconteceu? Fechar mais de 200 leitos que era um hospital conveniado com a gratuidade? E aí nós vamos deixar barato, vamos virar as costas? Quando foi para dizer que ia ser assinado o contrato, vieram aqui vereadores dizer que eram eles que tinham conhecido, pelo amor de Deus. E agora nós vamos virar as costas? Temos que sim. E atrás investigar a saúde de Santa Maria, doa quem doer. Doa quem doer. A saúde não tem partido. Nós temos que investigar sim. Por isso que eu defendia uma CPI, porque nós íamos ter poder, Coronel Vargas, de convocar as pessoas, não de convidar. Não de convidar. E aí, nós temos que ouvir, ouvir mais o Conselho Municipal de Saúde. Temos que ouvir porque ali no Conselho passa muitos assuntos, falta, passa muitas pautas, e nós precisamos ouvir mais o Conselho Municipal de Saúde. E, para terminar, por que, que eu defendi, assim, uma CPI, mas vou apoiar a comissão especial? Porque a novela do Hospital Regional já virou uma novela, não é mais nem um filme, porque um filme é duas horas uma novela. É mais de 500 capítulos. Então, essa, nove essa novela do Hospital Regional já passou dos 500 capítulos. E nós não podemos mais, mais brincar. Porque a saúde das pessoas, a vida das pessoas, não pode ser tratada como uma novela. Muito obrigado a todos. Continua a discussão. O vereador João Carlos. Vossa Excelência tem 10 minutos. Senhor Presidente, vereador César Guem, vereadora Marta Zanella, demais vereadores e demais vereadoras, público presente nesta casa e telespectadores da TV Câmara. Venha essa tribuna, senhor presidente, só para complementar a fala dos nossos vereadores que nos antecederam e dizer que é importante essa comissão, sim. É importante essa comissão, vereador Daniel Diniz. Porque existe, na, na saúde, a saúde é, é um poder ou é uma ação que é coordenada e tem responsabilidade das três esferas: municipal, estadual e federal. E também, no, no que se refere a, a servidores da saúde. Não é só médicos, existem os dentistas, técnicos, enfermeiros, enfim, todo o quadro que compõe a saúde do município. E se existe, vereador João Chaves, problemas, reclamações, eu ouço em todas as, as categorias e em todos os setores de todos os poderes. Inclusive, o argumento do município é que não vem verbas e que, até em alguns setores do município, na UPA, Casa de Saúde, enfim, alguns setores que o município está pagando sozinho. Isso eu quero também saber. Eu quero saber onde é que está realmente o problema. Se o problema é só do município, vereador Luciano Guerra, e nós não vamos fazer parte de comissão, eu nunca fiz parte de comissão com nenhuma intenção de defender, mas de esclarecer. E eu acho que essa está de bom tamanho e talvez um pouco retardada já. Concordo com o vereador Marcelo que às vezes as coisas têm que ir para a televisão para que seja levado a sério. Eu acho importante. E não é que eu ache, saúde é importante. Nós, na verdade, vereador, doutor Ovidio, saúde é, o, né, é a base da vida das pessoas. É número um. Não tem cidadão ou cidadã que pode dizer que está bem, que está tudo legal, se eles não tiverem bem na saúde. Né? Depois vem o resto, vem comida, vem água, vem roupa, vem, enfim, tudo. Vem depois da saúde. Só que... Nós não podemos aproveitar esse período, período talvez um pouco político, e pender ou largar tudo nas costas de um só ou de uma representação da sociedade única. Vamos fazer parte desse trabalho e eu acredito que vai ser bom vai ser bom até para as pessoas que trabalham nesse setor. Porque, se tiver alguma coisa para esconder, vai aparecer. E se tiver alguma reclamação e querendo ajuda para esclarecer, vão ter a oportunidade. Isso é positivo, vereadora Marta Zanella. Porque esta casa recebeu, a semana passada, ou, ou dia, dez dias atrás, a secretária de município. E a secretária só faltou chorar na frente dos vereadores. Isso é fato, é verdadeiro. Por que uma pessoa que tem estabilidade. No emprego, tem o seu trabalho, se pega um cargo para tentar ajudar e se sente bastante abalada, bastante apreensiva. E a secretária deixou bem claro que, por ela, e a vereadora Nilda estava presente, acho que estava, por ela, ela até saía da secretaria, mas ela sabe que não é a saída dela ou a entrada do secretário que vai resolver o problema. Isso ficou claro. Então nós temos sim vereadores e vereadoras que nós criar essa comissão e tentar, e vou dizer mais, que essa é a palavra que eu acho que compõe e deveria compor o nosso calendário de vereadores e de pessoas públicas. Vamos tentar colaborar com a saúde do município. Colaborar. Vamos tentar ver aonde que nós podemos ajudar tanto do município, como do Estado, como da Federação e como da população e dos gestores de cada unidade de saúde. Essa, eu acho que é a minha proposição e é essa a minha disposição de fazer parte dessa comissão, já pedi o apoio de alguns vereadores, nesse sentido. Dever aonde está o problema, qual a esfera que estão as suas culpas ou as suas deficiências e buscar a solução, é isso que a população quer, vereadora Dele. Só que não vamos pontualizar os médicos, não vamos pontualizar o município, vamos pontualizar todos os funcionários da saúde e todas as esferas que têm responsabilidade com a saúde de todo o cidadão. Muito obrigado, senhor presidente, senhor vereador. Com a palavra, vereadora Anita Costa-Beber, espaço regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores e público que aqui nos assiste. Eu vim aqui à tribuna dizer que sou favorável, sim, a esta comissão especial, que essa comissão acompanhará a situação que está acontecendo na saúde. Infelizmente, venho aqui a esta tribuna mostrar a minha indignação. Eu ia ocupar o meu espaço de dez minutos, como estamos discutindo essa comissão, que é da saúde, eu quero aqui colocar a minha indignação. Eu estou no quarto mandato nesta casa e venho, então, buscando a melhoria para a nossa cidade, principalmente na parte da saúde, tentando ajudar, mas é um descalço na saúde que me revolta, gente. Olha esse caos que eu vou contar. Não dá para acreditar uma coisa dessa, mas aconteceu. Uma eleitora me procurou desesperada, porque pela segunda vez consecutiva foi agendado pela Secretaria da Saúde uma consulta com o um cirurgião cardiologista errado. Aqui na secretaria mandaram a Porto Alegre num cirurgião, um cardiologista errado na cidade de Porto Alegre. Esteve semana passada isso. Aí ela voltou, aí ai, viram que tinha pediram desculpa. Hoje ao retornar achando que estaria com o especialista certo, novamente foi agendado em local que não atende o problema dela. Como pode isso errar a consulta, mesmo tendo as pre prescrições corretas e com urgência? Porque esta paciente está com 3% da bateria do seu desfibrilador cardíaco implantado. A secretaria, por a segunda vez, erra o local desta pessoa e a Porto Alegre. Mas olha, eu me indigno, mas o que, que é isso? O que está virado essa secretaria? É uma vergonha. A mesma situação está os postos de saúde. Por exemplo, o posto de saúde de Arroio Grande era o Flávio Brum que atendia e deixou de atender, porque ele era obrigado a bater o ponto. Concordo, vereador. Só que os distritos eles têm que ter um diferencial, porque eles têm uma hora de ida e volta. E os distritos são trabalhadores. Pediram para o doutor Flávio Brum que fosse às sete horas da manhã. Ele atendia todos, 15, 20, e um médico com um lastro conhecimento, no momento que ele atendia, ele já sabia qual era os exames, ele mesmo já encaminhava tudo. Gente, melhor que esse médico, nós queremos ele de volta. E a secretária, ela não pode estar ouvindo o que o prefeito disse. Foi o prefeito que fez ela. Ela disse para pessoas que o prefeito pediu que ela cobrasse, que ela cobrasse o ponto para os médicos. Tem que cobrar daqueles médicos que não cumprem, que nem aquela doutora que tinha 25 fichas de pediatra e que depois só ficou lá 10, 12 minutos e saiu, foi para o consultório dela. Tem que cobrar para as pessoas erradas. Seria a mesma coisa que nós aqui, vereadores. A vereadora Anita faz uma coisa errada, digamos, aí vocês têm que pagar por mim? Mas o que é isso? Mas tem que cobrar para os médicos que não estão cumprindo. Esses médicos cubanos que vêm também, tinha uma lá no Arroio Grande que não sabia nada, que não sabia nada, dava os remedinhos: vou dar uma novalgina, vou dar para passar naquele instante. Mas o que é isso? Deixando de valorizar os nossos médicos daqui de Santa Maria, que ganham uma micharia mesmo. É micharia. Dois mil do salário e mais as vantagens, vai lá para cinco mil. Se um funcionário lá na minha casa ganha 3.500. mil e 4 mil tem quem ganha. Agora um médico, estudar para médico, aí vem os assistentes de, da saúde, enfermeira, ah, porque nós também queremos. Ah, vão se enxergar, né, Tchê? Faz um concurso para médico, aparece dois, três. Faz concurso para enfermeira, aparece 500. Então eu acho que cada um no seu lugar. Eu fiquei com pena da secretária, sim. Eu fiquei sim. Só que ela não pode estar ouvindo o prefeito. O prefeito é muito fácil dizer: cobra, cobra, cobra. Olha o que, que deu à saúde em Santa Maria. Como diz o vereador Marcelo. E a saúde aqui em Santa Maria, que está cada vez pior. E eu não vejo movimento nenhum. Eu espero que essa comissão, e eu vou votar no senhor, Carlos. E o senhor é do prefeito? E, por favor, aí o senhor vai ter conhecimento da situação que está em Santa Maria. E eu quero estar atenta. Na sua posição. Obrigado. A continuação a discussão. Vereador Luciano Guerra. Vossa Excelência tem dez minutos.

Presidente, em exercício. Presidente, está faltando o senhor chamar atenção. -se, Elas têm que ter respeito. com Os vereadores. Agora vem aí. O que, que é isso? O que é Já solicitei. Passar, já solicitei passar, a, plenária passar, a plenária que se contenha. Que o vereador Luciano Guer está com a palavra. Por favor, vereador, dez minutos. colega presidente em exercício, César Guem, colegas vereadores e vereadoras, a nossa comunidade presente, nossos telespectadores do Canal 16, a nossa saudação. Na verdade, eu estava com este assunto para tratar nos três minutos, como veio este assunto à tona neste momento de discussão deste requerimento. Achei oportuno também de fazer a minha manifestação para reforçar também o nosso compromisso em apoio a esta comissão especial. É de suma importância que a gente possa apurar os fatos, o que está ocorrendo na questão da área da saúde. Felizmente, o que nós não podemos aceitar e permitir é continuarmos da forma como está. Sempre respeitando a todos, em sua categoria, na sua função, mas respeitando a todos que entendemos que a saúde se faz desde aquele que faz a higienização da unidade, desde o médico. Merecem. O nosso respeito. Agora entendemos que a Prefeitura Municipal precisa, mais do que nunca, fazer uma ação imediata, porque já acompanhamos pela imprensa também, e é fato que pelo menos três profissionais os médicos já pediram demissão, além de outros profissionais da classe médica que solicitaram a sua licença. Então, no meu ponto de vista, o que nós, perdão, o que nós precisamos é fazermos um contrato emergencial, porque em momento algum a população, usuário, tem que ficar desassistida. Nós temos que preencher estas vagas destes profissionais que estão saindo. E acredito que esta comissão especial venha contribuir também com este trabalho. E acredito que na próxima quinta-feira, meu caro colega vereador presidente da Comissão de Saúde, que o senhor estava em viagem nesta semana, foi tirado na comissão que estaremos convidando a secretária na próxima quinta-feira para debatermos exatamente sobre este assunto. Queremos uma explicação na comissão, entre outros que queremos tratar, mas isto é com prioridade. Temos grandes problemas na área da saúde, e aí não é só com relação aos médicos. Outro dia eu levantei aqui nesta tribuna um assunto, é com relação aos encaminhamentos que são dados, ou que deveriam ser dados, das unidades de saúde, aonde o usuário vai fazer a sua consulta, e da unidade de saúde é encaminhado para uma especialidade. Eu não sei o que está acontecendo, mas há muitos destes encaminhamentos que não estão saindo da unidade de saúde até a secretaria. Ou quando sai, muitos se perdem pelo caminho. E eu quero relatar aqui o que eu recebi ontem de uma senhora que isso, olha. É minimamente desumano a forma como alguns tratam. Ela teve uma consulta numa unidade de saúde no dia 5 de maio. Desta consulta saiu o encaminhamento para um eletro com urgência. Com urgência, no dia 5 de maio. Ela estava esperando até ontem e não tinha conseguido nenhum retorno ainda. Ela se deslocou aqui do centro. Foi até a Secretaria de Saúde do município, onde, lá na parte da recepção, ela chegou para conversar com o um atendente e ela disse: Eu quero saber como é que está a minha situação. Eu tenho um encaminhamento de um eletro que era com urgência, eu estou com problema de saúde e estou esperando até hoje. Esta profissional que estava atendendo disse: Olha, eu não posso resolver nada para ti. Eu preciso que a unidade de saúde me diga o dia que você consultou para que eu possa verificar no sistema aqui. E ela disse: Eu estou lhe falando que eu consultei no dia 5 de maio e saiu este requerimento. Não, mas não é a senhora que tem que me dizer. É lá da unidade onde a senhora consultou. Então a senhora volta lá para a unidade, conversa com eles e depois a senhora pode até me ligar. Esta senhora já estava com problema de saúde. Foi a pé até a secretaria, retornou à unidade aonde tinha feito a primeira consulta e colocou uma situação. Aí o profissional disse: Não, realmente está aqui. A senhora consultou no dia 5 de maio. Foi feito o encaminhamento. Está com a secretaria. Agora eu pergunto: qual é a dificuldade, pelo amor de Deus, de um profissional deste que está com o computador na frente? Entrar no sistema e ver a situação. Ela vai ter que retornar de novo lá para a secretaria, porque diz que hoje tentou dezenas de vezes contato com a Secretaria de Saúde e diz que este número não existe ou está ocupado. De que forma a gente quer uma saúde em perfeitas condições na nossa cidade? Porque o que me parece que cada um que está na sua função não cumpre com a sua responsabilidade. E é por isso que eu estou dizendo aqui que a saúde se faz desde o profissional que faz a higienização da unidade, desde este profissional que está lá para prestar uma informação. O meu entendimento é que estes profissionais eles estão ali para servir, eles são servidores e eles têm que tentar ajudar, agilizar os problemas e não criar mais problemas, mais dificuldade. A pessoa que está doente já fica mais doente ainda é com este atendimento que dão. Olha, eu fico revoltado, indignado com a situação. Olha, se eu entrar na questão da vontade que eu tenho de dizer de muitos dos médicos, talvez eu seja processado. Mas eu tenho vontade, muitas vezes, de dizer o que eu penso, viu? E aí não dá para generalizar, porque tem excelentes profissionais. Mas entre estes profissionais, tenho os mercenários que só pensam no dinheiro. Nessa minha vida eu tenho duas filhas ainda. Eu já passei uns quatro pediatras, quatro pediatras. E aí eu não vou falar só do sistema SUS. Eu tenho um plano de saúde. Eu pago mensalmente, tiro do meu bolso para pagar o meu plano de saúde. Aí cada vez que eu preciso de uma consulta de um pediatra, ele não tem a sua agenda disponível. Mas para que médico, então, se eu só vou lá no médico quando eu agendar? Será que a doença tem que agendar o dia que chegar? Se tem médicos para atender, eu sei que todo mundo tem a sua agenda. Mas lhe custa um médico deixar pelo menos uma vaga para uma emergência de uma criança? Eu já passei uns três profissionais pediatras, e são poucos os que realmente são profissionais. Estes que fazem isso... Que atendem e ocupam toda a sua agenda, não pensam no bem-estar do cidadão, eles pensam no, no financeiro. Porque são profissionais, se tem dez agendas num dia, esses médicos têm que deixar um horário pelo menos para as emergências. E eu discuti com o médico um dia, quando ele disse: Eu atendo com agendas. Eu digo: Que bom que eu pudesse agendar o problema de saúde da minha filha. Que eu pudesse agendar, ó, oh, tal dia minha filha vai ficar doente, doutor, eu quero um espaço na sua agenda. Não é desta forma. Eu espero que um dia, um dia, esta triste realidade que nós enfrentamos hoje, de tanto bater, de tanto bater, quem sabe um dia nós possamos mudar. Mas não adianta um querer mudar, se realmente quem precisa mudar não muda. E aí, nós precisamos sim de uma política que possa valorizar o profissional, que o profissional possa trabalhar realmente da forma como ele merece ser re também recompensado. E nós precisamos de mais médicos para atender no município. Agora, não precisamos e não queremos uma espécie daquele cidadão que fica sentado atrás de um biro que se diz médico e que o paciente entra na unidade. E ele já está com a sua canetinha aqui, ó, escrevendo e nem olha para o olho do paciente. Me desculpa, estes, na minha opinião, não são médicos. Estes não são os profissionais que nós queremos. É muitos criticam o programa mais médicos. Muitos criticam o programa mais Médicos. Imagina Santa Maria hoje sem o programa mais médico. O que seria da nossa cidade? Então eu vou continuar batendo, eu vou continuar lutando, e eu acredito sim no trabalho desta comissão que possa apontar, quem sabe, uma saída para melhorar o sistema de saúde da nossa cidade. Muito obrigado. Com a palavra o vereador Odílio Mayer, espaço regimental de até 10 minutos. Estimado vereador César Game, no comando dos trabalhos nessa tarde, vereadores, vereadoras, público aqui presente, telespectadores de casa. É, obviamente que eu sou totalmente favorável a esta comissão especial para fazer uma averiguação dessas questões que ocorrem na saúde parece que especialmente na casa de saúde mas tem algumas coisas que devem que foram faladas aqui e que as coisas não funcionam também assim aqui não não existe não existe tantos anjos quanto se pensa por exemplo se falou na gratuidade que o hospital de caridade não tem mais por que o Hospital de Caridade não tem mais a gratuidade? Porque o governo federal, que era o governo anterior, não quis, né? o Ministério da Saúde lá não quis a gratuidade. Inúmeras vezes, provedor, direção do Hospital de Caridade, estiveram aqui nessa casa pedindo o apoio né, da, é, aqui da Câmara de Vereadores e tudo, e não se conseguiam as bancadas gaúchas... Bancada Federal, Estadual, Senadores, ninguém conseguiu isso. Então, caridade não pode continuar com a gratuidade. A vereadora uh, Anitta, que é bastante ligada ao hospital de caridade, sabe disso aí, que as coisas aconteceram desta maneira. Tá? E isso não é agora, porque às vezes o pessoal começa a pessoa vai dividir em governo. Isso não é do governo Temer, é do governo Dilma, viu? Tá? Então, quer dizer, não, não é. Uns um são anjos, outros não são anjos, não é bem assim. Por que, que não tem o Alcides Brum, que era para o atendimento de SUS, um excelente hospital, muito bem montado, boas salas de cirurgia, eu opero lá. Não tem mais o SUS. Mas por que, que não tem o SUS? Não tem o SUS porque os atendimentos que fizeram, que importou em 20 milhões de reais, os governos não pagaram, então querem quebrar o hospital de caridade. Ah, eu não, estou falando as coisas aqui pelo que eu vejo, eu não tenho procuração do hospital de caridade para vir aqui dizer uma coisa. Eu digo até coisas que não são, mas o que eu vejo é isso aí: não pagaram a dívida de 20 milhões e o hospital, que é um hospital privado, não pode ficar sustentando as coisas, né? Eu achar que o problema é do só de caridade. Então essa questão aí do caridade não ter gratuidade e não ter a filant... não ter esse atendimento do SUS, é uma questão dos governos, governo federal e governo estadual. Talvez muito mais do governo federal. É, também não vou fazer a defesa porque é sempre assim, eu só quero dizer que não tem os anjos, porque são todos iguais ou não funciona o raio x lá do, do pa do patronato palma para lá mas isso aí eu vim a dúzia de governos não funcionar eu já vi o raio x se ficar é, encaixotado lá por mês e meses e meses por até no próprio governo né governo que eu sempre, até fui líder do governo e eu tinha uma dificuldade aqui de fazer funcionar aquele raio x em outros governos anteriores, mesmo o governo do PT, o resto também não funcionava. Né? A coisa era mais ou menos de, desta maneira. E, não, você não acha que em algumas situações funciona? Não, acho que não funciona em nenhuma. Questão de agendamento médico, por exemplo, não, falar sobre o meu consultório, mas é igual a um consultório de um pediatra. Se no meu consultório eu deixar 10 vagas para atender emergência, aparece 30. Se eu deixar dez, se eu deixar uma, uma não é nada. Quando se precisa de um atendimento de emergência, tem que recorrer a um serviço de emergência. Não pode recorrer ao consultório médico. Às vezes alguém me liga, ah, eu quebrei a perna, o senhor tem uma vaga aí, não, mas não é aqui a perna quebrada. Ele vai ter que ir no serviço de emergência e traumatologia, que tem pelo SUS... Na, Ali na, na Casa de Saúde, né? tem o serviço de traumatologia, tem no hospital universitário, pra, para pacientes conveniados tem no hospital de caridade. Então, eu penso que essa comissão vai ter que trabalhar com muita, muitos critérios, né? com muita qualidade, porque é um trabalho muito complexo e é um problema de todos, não é esse é bom, aquele é melhor, não. É, a coisa funciona desta. Realmente desta, desta maneira. E, uh, também se falou aqui no hospital da Unifra. Também, eu não tenho acompanhado e também não tenho procuração. Mas a Unifra é uma instituição tão competente que eu tenho quase a certeza que todos os projetos de hospital deles do hospital universitário para a sua nova faculdade de medicina, que, aliás, é uma faculdade de medicina muito qualificada, eu tenho certeza que eles estão levando adiante. Quem vai no Hospital São Francisco, aqui no Nossa Senhora das Dores, vai lá, tem, tem obras imensas. Quer dizer, a Unifra não é um tipo de instituição de parar os seus projetos, porque quem se lia realmente com governos... Para os projetos. Hospital regional. Isso aí tem que inaugurar. E como é que vai botar a funcionar? Não sei. Né, com, com os governos que tem, agora eu até tinha me animado, porque o federal é PMDB, o estadual é PMDB e o, e o municipal é PMDB, eu me animei agora, parece que deu uma travada que a coisa não vai andar. O pior de todos vai ser essa questão do hospital regional porque esse aí eu já estava comentando esse aí vou dizer uma coisa para você vai cair as paredes e eles não vão botar em funcionamento agora mas como é que esse cara tá dizendo que vai cair as paredes Bom, uma coisa ó, parte desse hospital foi feito dentro de uma, um dos pilares ele dando de um banhadinho lá como diz o gaúcho dando de um olho de boi dentro de uma sanguita então se cair uma parede aqui lá vocês não se admirem. Eu acho que cai as paredes antes de abrir. Seria isso, uma boa tarde. Obrigado. Com a palavra, a vereadora Dele, espaço regimental de até 10 minutos. Excelentíssimo senhor presidente, nesse momento exercício, vereador César Gem, prezadas colegas, colegas, público que nos assiste e telespectadores da TV Câmara. Uh, veio essa tribuna para apoiar a, a formação dessa comissão especial. Uh, tenho certeza que vão ter muitas questões pela frente e talvez o período de até 90 dias não seja o suficiente. Uh, são muitas as questões envolvidas realmente a saúde é feita desde a, da pessoa que faz a limpeza até o médico a saúde ela não funciona com uma única categoria e Santa Maria está enfrentando um problema muito grande que eu gostaria de dizer em público que apesar da de ter sido imputada a responsabilidade somente nos médicos então eu digo de público Médico, dentista, enfermeiro, técnico de enfermagem, psicólogos, talvez eu tenha esquecido algum. Então, eu acho que a população e a Câmara de Vereadores e os meus nobres colegas têm que ter uma visão mais ampla. Por que, é que eu tenho essa visão? Porque eu trabalho no posto de saúde. Trabalhando no posto de saúde, a gente conhece mais ou menos a dinâmica. Então, assim, eu acho assim, que jornais, RBS, rádios, antes de falar somente de uma categoria que leva toda a culpa em todo o país, gente. Vamos dizer, sempre história em todo o país. Não estou defendendo aqui quem cumpre o horário, quem deixa de cumprir o horário. Mas, na realidade, o que, que aconteceu? Só aparece o um médico. Como é cômodo, né? E os outros estão todos escondidos atrás. Então eu espero que, a partir desse pronunciamento, vamos ter assim. Agora eu tenho certeza que a Câmara vai ter uma conduta exemplar. Não vai se fixar apenas no médico. Vai se fixar em toda a estrutura. E isso o que vai acontecer? Vai acontecer um crescimento. Da saúde em Santa Maria. Então, aquele velho ditado: há males que vem para bem. Então, assim, eu estou bastante confiante que essa, vai haver várias discussões. Este problema que está sendo, que está acontecendo em Santa Maria, ele não é dos últimos oito anos. Por que, que eu posso falar? Porque eu tenho 22 anos de prefeitura. E, em determinados momentos, eh, não, não, gostaria de dizer que não existe mais fio de bigode. Isso é uma coisa bem interessante, porque é fácil fazer acordos verbais e depois não ter a palavra suficiente para aguentar. Então, o que está acontecendo em Santa Maria é que as pessoas não estão honrando a Sua palavra. Fora de honrar a palavra, o que, que tinha que ser feito agora? Algo realmente urgente. Que não pode passar só por contratações emergenciais. Mas digamos que vá para uma contratação emergencial. Vamos ter que ter cuidado no salário, gente. Porque se o salário for superior a atualmente, que é dado para todos os funcionários. O pessoal vai entrar na justiça. Não pode haver salários diferentes para uma mesma categoria. Então veja, assim, gente, o quão complexo é isso tudo. Uh, pediatra. Na rede pública tinha 18 pediatras. O meu posto de saúde, uh, ele já atendeu de várias maneiras. Uh, agenda aberta. O pessoal ia às três horas da manhã para lá. Agendar para toda semana. Nada assim é, contenta muito, porque cada um tem as suas particularidades. Mas eu gostaria de, de dizer assim que realmente ninguém agenda doença. O, para que serve um posto de saúde? No meu caso, para acompanhar o desenvolvimento e crescimento da criança, Dá uma estrutura. Em questões de doenças crônicas, como asma, obesidade, etc. e tal, e isso a gente agenda. Realmente, o doutor Ovidio disse: se ficar um para a emergência, surgem em dez. Então, isso é uma grande realidade. Conveniados da Unimed, procura o PA da Unimed. Conveniados do IP, tem agora o Hospital da Brigada que atende também. Não temos convênio. Temos que ir para a UPA e para o PA do patronato. E o hospital universitário, quero deixar bem claro, que tem toda a estrutura de PA pediátrico para abrir a população está lá fechado. Então, eu quero também, gostaria que essa, eh, eh, que essa comissão verificasse essas questões também. Porque imaginem a mão, neste momento assim crucial da saúde de Santa Maria. Com a abertura do hospital, quer dizer, Camobi e arredores todos poderiam ser atendidos lá. Ainda por cima, o hospital universitário tem toda a estrutura. Então, ele tem estrutura de internação, ele tem estrutura de OTI, raio-x, tomografia, ultrassom, as especialidades que podem ser chamadas então assim eu, eu acho assim, honestamente que essa comissão vai ter que se estender ou termina para determinado prazo e depois continue para que a gente que a câmara de, de, de municipal aqui de Santa maria ela possa dar uma resposta à comunidade com sugestões porque é muito fácil vir criticar e não ter sugestões agenda. O médico é livre, quer trabalhar só com agenda, o problema é dele. Quer trabalhar só atendendo emergências, deixa tudo aberto e atende só emergências. O dentista, ele trabalha também com agenda. De vez em quando você está com um problema, às vezes você consegue, às vezes não. Psicólogo, é com agenda. Claro, não vamos comparar um, uma consulta de psicologia neste momento com uma urgência de pediatria. São coisas totalmente diferentes. Então, assim, uh, eu, eu pediria assim: ó, vamos enxergar as outras classes, viu? Eu, há horas que era para subir aqui, e eu estava assim, cheio de pruridos, de dedos, mas olha, agora que a gente tem essa comissão, eu peço assim, do fundo da minha alma. Que essa comissão investigue tudo. Postos que devem fechar às 17 horas, por orientação, fecham às 16. Postos que devem até às 19 horas, fecham antes por orientação. Vamos ver os postos. O banheiro dos postos. Bom, o meu posto do Itararé, a gente, é privilegiado. Eu me sinto muito bem de trabalhar ali. Eu trabalhei eh, no posto anterior que era do Itararé, no lado da igreja, onde a gente batia assim na lâmpada para ver se ela acendia. Então veja assim, a gente passa por muitas dificuldades. Os outros postos, vários já foram interditados pelo Ministério Público e continuam lá funcionando à base da boa vontade. Então assim. Eu faço essa defesa dessa eh, comissão e espero que, além dos problemas de recursos humanos, vamos avaliar também as condições físicas de cada posto. Eu agradeço. Muito obrigada. Obrigado, vereadora. Próximos à tribuna, vereador Manel Badic, pelo espaço regimental de até 10 minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público que ainda nos acompanha e aqueles que irão presenciar a nossa fala até, através da TV Câmara, é, venho inicialmente dizer que também sou parceiro na construção dessa comissão, até porque nós temos várias atividades dentro da comissão a ser tratada e essa comissão vai aprofundar a discussão é, numa área crítica que hoje passa a cidade de Santa Maria, mas a gente deve reportar o passado porque também essa área está crítica na cidade de Santa Maria, presidente César Gê. Talvez se em 2002 quando deram gratificação ou RT responsável técnico para engenheiros, governo passado é muito fácil nós virmos aqui a tirar pedra, mas temos que relembrar o passado vereador Werner Rempel, que era daquela legislatura, e outros vereadores. E naquela ocasião deram o RT para toda a área ah, que era engenharia, técnicos, merecidos, e naquela ocasião não deram, vereadora dele, a RT aos médicos, enfermeiros, e entendemos que todos eles têm esse direito. E entendemos que nós podemos construir juntos, sim, uma alternativa. Já falei na reunião, falei na reunião junto aos demais vereadores, venho expor e já tento, estou tentando uma agenda com o senhor prefeito municipal para levar esta ideia. Eu acho que todos enfermeiros, médicos, psicólogos, fisioterapeutas têm que ter um tratamento igual, porque Inclusive os agentes comunitários de saúde, porque um depende do outro para que as pessoas tenham o seu bom atendimento. Então, nós não podemos desvincular. E pensando assim, nós entendemos que é a hora, e naquela ocasião nós tentamos colocar na lei, vereadora Anitta, a RT que daria uma complementação salarial que tem para outras categorias, e que os médicos, enfermeiros, farmacêuticos e outros não foram atendidos. Porque alguém na época disse que ele teria um plano especial, um plano de carreira para a saúde. Que dá para se trabalhar, assim de repente, num próximo governo. Mas nós precisamos tomar medidas urgentes. Agora. E a alternativa, vereador Sérgio Sequim, com experiência é, de anos, hoje é nós trabalharmos em cima de uma lei que deve partir do prefeito, ver os recursos. E aí, dar e cobrar. Eu concordo que cobre o horário de todos os profissionais. E um detalhe: aquilo que nós batemos durante vários anos, a informatização que ainda está precária e difícil na nossa cidade. E aí, eu tenho um levantamento aqui, fiz propositalmente, porque até ia me manifestar, Coronel Vargas, a respeito disso. Nós temos nada menos, nada mais do que 31 unidades de saúde espalhadas na cidade. É uma unidade ao lado e que na realidade condições precárias, banheiros eh, in, sujos que a gente acompanha no dia a dia. E por que não? Por que não? De repente nós juntarmos e aí nós vamos ter unidades consolidadas. E é uma proposta que já levo para dentro da comissão que eles venham se agregar, porque nós, com 31 nós vamos ter que ter 31 médicos em lugar diferente onde nós podemos ter 10 com médicos daqueles 30. Então, já vai ter uma quantidade de médicos, técnicos, enfermeiros, agentes comunitários de saúde. Então, eu acho que é um estudo que deve ser feito, é uma proposta até mesmo para os futuros prefeitos da cidade de Santa Maria, porque eu gostaria, e dou como exemplo a região leste, região de Camobi, nós temos a Coab, Monte Belo, e no passado a forma era diferente. E aí São José e o posto de Camobi. E aí eu concordo, de repente ter uma única unidade que contemple a todos 24 horas e que as pessoas tenham a certeza que vão chegar no posto e vão ter o atendimento na área da saúde. Então, este é um propósito, é uma ideia que nós queremos construir. E agora, de imediato, essa valorização, mas de todos aqueles que estão da área da saúde também dizer que a nossa viagem a Brasília trouxe bons resultados, inclusive emendas parlamentares, é, inclusive do nosso deputado Ónix Lorenzoni, uma emenda de 500 mil reais para a cidade de Santa Maria, que depois vamos divulgar ah, o objetivo dela. Mas aí nós tivemos, através juntamente com o vereador Admar Pocobon e o vereador e é interessante que todos os vereadores e a comunidade de santa se fiquem atentos ao que nós vamos dizer quando se fala no hospital regional Hospital regional. Quando eu digo que Santa Maria tem forças ocultas na nossa cidade. E que, já disse uma vez e volto a frisar, pessoas não benquistas na nossa cidade, que queriam o acelerador linear para Santa Rosa, que terminou a filantropia do hospital de caridade e que agora quer trazer. Sírio-Libanês que é para fazer filantropia para depois de repente nós não termos mais o SUS como aconteceu no Caridade e isso não é o que nós queremos para Santa Maria. Então nós estivemos uma audiência, inclusive audiência com o um menino que era daqui de Santa Maria da família Radins. O Daniel Diniz conseguiu essa agenda e fomos na Ibicé. E dizer que hoje a EBSER, quem gerencia a EBSER a partir de agora é o Democratas. Inclusive é, temos esse, essa informação dada por eles e os servidores de lá têm a ideia e disseram, os que ainda estão, que a EBSER tem sim condições do mobiliário ao regional. Isso é um dado importantíssimo. E disseram para nós que poderíamos falar com todas as letras. Que tem recurso financeiro. Inclusive na área de oncologia, tivemos um contato com possibilidade de trazer um novo acelerador linear para Santa Maria. Tem, está disponível em Brasília e, de repente, agora nós vamos ver o cam os caminhos para trazer a nossa cidade. Então, é, quanto ao regional, nós vimos esse caminho. Hoje estive no Hospital Universitário é, com o doutor é, Dalney, Pereira, na área de oncologia, e realmente a, a situação é caótica, né? é caótica, difícil. Não tem espaço, pessoas que necessitariam UTI, onde nós sabemos que é, tem material humano, falta espaço físico. Então, eu vejo importante esta comissão para trabalhar nesse sentido. E finalizo a minha fala dizendo que, dia 29, a nossa comissão, através da vereadora Anitta e o vereador é, Isaías Romero, estarão em Porto Alegre para um debate sobre o SUS, que é os valores repassados hoje para a saúde. Vereadora. É inadmissível que a senhora faça um atendimento e o Estado receba, ou a União pague, o governo federal pague 10 reais pelo seu atendimento. Isso é vergonhoso é inviável, não tem quem vá sobreviver sem é verdade. Para fazer a unha paga mais que isso, não desmerecendo aquelas pessoas que o faço, né? Então, enquanto nós não mudarmos essa leitura a nível nacional, hoje, enquanto não tivermos o pacto federativo aonde os estados e os municípios tenham maior recurso disponível, Fica difícil lá a administração. Então, é, vamos ser solidários, pedir uma agenda com o nosso prefeito e essa ideia de que a valorização se dá e se cobra o trabalho. Agora, é inadmissível, quando se fala em mais médicos, que ganhem 10 mil reais ou 12, onde nós sabemos que ficam com 2 mil e o restante vai para Cuba, isso é revoltante. É revoltante, é um plano de mandar os recursos para o exterior em vez de deixar no nosso país. E os nossos médicos ganhem 2 mil nem 3 mil reais, como também os enfermeiros, os técnicos e, e farmacêuticos. Então, vamos valorizar os nossos servidores da área de saúde. Seria essa a minha contribuição. Obrigado. Terminada a discussão. Vou colocar em votação o requerimento 4255, que requer a constituição de comissão especial para acompanhar o atendimento nas unidades de saúde do município. Os que concordam, permaneçam como estão, e os vereadores contrários, Manifesto, manifestam-se de outra forma. Está aprovado o requerimento do vereador João Chaves, por unanimidade. Solicitamos desta maneira. Que os líderes indiquem a formação da específica comissão. Vou passar para a secretária para fazer a leitura. Vereador Manuel Batk, a indicação, por favor. Indico o vereador Daniel Diniz. Uh, o vereador Marcelo Bisonho, pelo PDT. Vereadora Marta Zanella, pelo PMDB, indica o vereador João Caos. Vereadora, a, a, vice-líder do, do PP, vereador Sérgio Siquim. Vereador João Caos. Vere, a, vereador, a, líder do PPL, vereador Werner Rempel. Estou na sequência. Vereador Daniel Diniz. Líder do PR, vereador Anitta. Vereador Caos. Líder do PSDB, vereador pastor João Chaves. Vereador Daniel Diniz. Líder do PT, vereador Luciano Guerra. Vereador Daniel Diniz. Líder do PTB, vereador Ovid Maia. Vereador Daniel Diniz. Líder uh, da rede, vereador João Trindade. Vereador Daniel. PDT indica o vereador João Carlos, depois de consultar a bancada. A comissão especial será composta pelo proponente do requerimento, o vereador pastor João Chaves. Vereador Daniel Diniz vereador João Calço. Essa comissão terá dez dias para a sua instalação. Sequência da ordem do dia. Primeira discussão. Projeto de lei 8370 da vereadora doutora Deile altera dispositivos da Lei Municipal número 5360 de 2010, que obriga as empresas de localização de terminais de computadores a manterem cadastro de seus usuários. Sofreu emendas de parte da autora. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça. Parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas, projetos em menos disposição da diretoria legislativa. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, passa para a próxima sessão para a segunda discussão e votação. Segunda discussão e votação. Projeto de lei 83. 87, de autoria da vereadora Marta Zanella, institui o dezembro vermelho e inclui o evento no calendário oficial do município. A matéria sofreu emenda por parte da autora. parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça, projeto e emendas à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, para discutida a proponente, a vereadora Marta Zanella, pelo espaço de 10 minutos. Presidente, na sequência, depois solicito espaço de liderança da bancada do PDT. Concedido, vereador. Boa tarde, senhor presidente, senhora vereadora, senhores vereadores, amigos aqui presentes. Uma boa tarde muito especial ao Luiz Carlos dos Santos Rodrigues, da Associação dos Amigos dos Usuários do Hospital de AUSME, que uh, está presente a tarde toda juntamente com a enfermeira e coordenadora da Casa 13, Andreia Lenz, e da psicóloga da Casa 13, a Cláudia Magalhães, que ficaram até há poucos minutos aguardando pela discussão e aprovação desse projeto de lei. Uh, nós criamos, uh, estamos tentando criar em Santa Maria o Dezembro Vermelho, porque já é uma data nacional e também porque em Santa Maria nós temos as políticas públicas para o HIV, muito centralizadas no USME e na Casa 13, com equipes reduzidas, como a nossa enfermeira, que estava aqui, que faz um excelente trabalho, e a nossa psicóloga, e juntamente com o Luiz, que é voluntário e faz todo um trabalho para esse grupo de pessoas que precisam tanto da nossa ajuda. Então, antes de expressar. Em dados, o quanto o dezembro vermelho e a luta contra a AIDS são importantes, gostaria de fazer uma pequena reflexão com vocês, nobres colegas, e com o público que nos prestigia e assiste. Hoje, no Brasil, a AIDS é uma epidemia silenciosa. Não existe mais grupo de risco, não tem classe nem gênero. Por isso é tão importante a prevenção. Por isso precisamos alertar a população. Na década de 80, o diagnóstico positivo do HIV era motivo de pânico e uma garantia de morte rápida. Além disso, o preconceito e a discriminação contra os soropositivos positivos eram muito maiores do que atualmente. Várias pessoas com o vírus viram suas famílias serem desfeitas, seus empregos ameaçados. E seus amigos simplesmente sumirem. Diante da falta de informação sobre a doença e do preconceito amedrontador que a rodeava, surgiu o Dia Mundial da Luta contra a AIDS. A data comemorada no dia 1 de dezembro foi estabelecida em 1987 pela Assembleia Mundial de Saúde, juntamente à Organização das Nações Unidas, como uma forma de conscientizar a população. Sobre a doença, apesar de atualmente a maioria da população conhecer as formas de transmissão e entender que não existem grupos de riscos, muito preconceito envolve os portadores do HIV. Sendo assim, o projeto Dezembro Vermelho funciona como uma forma de diminuir a discriminação e de quebrar muitas concepções erradas sobre a AIDS. Infelizmente, não podemos deixar de falar em números. Pois o impacto da doença é realmente muito significativo. Mas saliento que muito mais do que números estatísticos, esses dados representam vidas humanas. Desde o início da epidemia, em 1980, até junho de 2012, o Brasil teve 656.701 casos registrados de AIDS. Condição em que, já, em que a doença já se manifestou. Em 2011, foram notificados 38.776 casos da doença e a taxa de incidência de AIDS no Brasil foi de 20,2 casos por 100 mil habitantes. Observa-se que a epidemia por região, em um período de 10 anos, de 2001 a 2011, a taxa de incidência caiu no Sudeste, mas somente no Sudeste, no Sul, Norte, Nordeste, principalmente no norte, aumentaram muito. A distribuição de preservativos no país, por exemplo, cresceu mais de 45% entre 2010 e 2011. 333 milhões para 493 milhões de unidades. Os jovens são os que mais retiram preservativos no sistema único de saúde, 37%, e os que mais se previnem. O modelo matemático calculado a partir dos dados do PECAP de 2008 mostra que quanto maior o acesso à camisinha no SUS, maior o uso do insumo. A PECAP é uma pesquisa de conhecimentos, atitudes e práticas relacionadas à DST. Doença sexualmente transmissível e AIDS, da população brasileira de 15 a 64 anos de idade. Em relação à taxa de mortalidade, também há índices em queda. Está diminuindo, porque existe hoje uma quantidade enorme de, de remédios e de tratamentos que ajudam e dão qualidade de vida para os portadores do HIV. Segundo os dados divulgados pelo Ministério da Saúde no final do ano passado, a cidade de Santa Maria ocupa a 27 sétima posição no ranking das cidades com maior número de casos de HIV e AIDS no Brasil, considerando municípios com mais de 100 mil habitantes. No boletim epidemiológico HIV/AIDS de 2014, Santa Maria estava na décima posição, quer dizer. Aumentaram os números de casos, apesar de o resultado ter melhorado na, no sistema uh, público de saúde, continua planejando estratégias de prevenção e conscientização. O Hospital Universitário de Santa Maria criou após a divulgação do boletim o grupo Precisamos Falar de AIDS sobre AIDS. Ele já está em atividade há um ano e durante esse tempo foram realizadas orientações sobre o assunto em escolas da cidade e região. Em 2015, foram 18 ações. Nós, uh, na Casa 13, que é a nossa casa de referência, em que nós temos a enfermeira e coordenadora Andréa Lenz e a Cláudia Magalhães como psicóloga da Casa 13, que é um serviço de referência em HIV, DSTs, doenças sexualmente transmissíveis e hepatites virais. O que, que faz a Casa 13 aqui em Santa Maria, dentro desse quadro todo que nós estamos falando? Acolhimento, aconselhamento, pré-testagem, pré testes rápidos para HIV, sífilis e hepatites virais, consultas com infectologistas, consulta e procedimentos de enfermagem, acompanhamento psicológico, atendimento e acompanhamento farmacológico, acompanhamento nutricional, serviço social. Consultas e tratamento de DSTs, coleta de material para exames específicos relativos a HIV e hepatites, carga viral, CD4, CD8 e PCR, distribuição de insumos e material educativos. Para quem? Qual é o público-alvo? Comunidade em geral, segmentos LGBT, profissionais do sexo, sistema. Uh, sistema prisional, etc. Muitos de nós nem conhecemos esse, esse, esse serviço, nem sabemos que existe em Santa Maria uma casa, um equipamento que faça todo esse tipo de trabalho que faz a Casa 13, que se localiza na rua 13 de maio, 35, e que uh, podemos fornecer o telefone também. Eu teria muito a falar, sei que o tempo está curto, só quero encerrar dizendo que que, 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 que infelizmente uh, o tempo uh, não, não nos permite dizer, mas que nós temos que romper com a barreira do preconceito. Que o maior, o maior uh, dificuldade das pessoas, só para concluir, presidente, que a maior dificuldade das pessoas que têm o vírus é o preconceito. As pessoas não são respeitadas e não são uh, tratadas como devem. Então, dessa maneira pensando no respeito, querendo ajudar a Casa 13. O Luiz, que trabalha praticamente sozinho, com, a, com, a, com todo com a, sua, com a sua ONG e seus amigos. Desta maneira, pedimos o apoio dos pares desta Casa Legislativa para entendermos, em nosso município, as atividades de prevenção do HIV e AIDS, na tentativa de minimizar os impactos e evitar o crescimento dessa epidemia. Muito obrigado, Luiz. Um grande abraço para a Andrea e para a Cláudia, por vocês estarem aqui hoje. Muito obrigada. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam com o Estão, e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade pelos pares presentes nessa Casa. Projeto de lei 8379, de autoria da vereadora Marta Zanella, que institui e inclui no calendário oficial do Município de Santa Maria o Dia Municipal de conscientização e orientação do lupus eritematoso sistêmico (LES) e da outras providências. A matéria sofreu emendas por parte da autora. Parecer favorável da procuradoria jurídica. Parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça. Projeto e emendas à disposição da Diretoria Legislativa e foi discutido na sessão passada. Portanto, não tem discussão nessa. Projeto continua em discussão, não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam primeiro com estão, e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade, os vereadores presentes essa casa. Como houve um acordo é, encerrando a hora do dia, houve um acordo de liderança de bancadas né, supressão do período de comunicações e grandes expedientes, permanecendo na mesma ordem na próxima sessão. É, tendo em vista que nós temos uma sessão solene às 19 horas, às 18 horas, aliás, às 18 horas, então está praticamente no horário, mas temos os pré de -comunicações e está escrito o um primeiro orador, o vereador Marcelo Bisoni, da bancada do PDT. Senhor presidente, eu peço, então, logo após, o espaço da rede, da liderança da bancada, 10 minutos para uma reunião na mesa. Da rede de sustentabilidade. Então, o vereador João estará. Dez minutos da rede de sustentabilidade. Concedido. Então, o vereador Marcelo Bisonho, bancado do PDT, pelo espaço de dez minutos. Comunicação da liderança. Questão de ordem, senhor presidente. Após os 10 minutos, também solicito o espaço do Partido dos Trabalhadores e, assim que concedido, transfiro o colega vereador Daniel Diniz. Concedido, vereador. Senhor presidente. Vereadores, vereadoras, comunidade que aqui nos acompanha, utilizo o espaço liderança de da bancada do PDT nessa casa para falarmos nesse dia 21 de junho de 2016, que é uma data extremamente importante e histórica para a nossa política nacional e para o nosso partido PDT. Hoje, Está completando 12 anos do falecimento do nosso grande líder e fundador do partido, Leonel de Moura Brizola. Há 12 anos atrás, no estado do Rio de Janeiro, perdíamos um dos maiores líderes da política brasileira, um dos homens que mais lutou pela democracia, pelas diretas, pelo direito do voto popular na eleição presidencial, pelo direito do voto às mulheres, pelos direitos dos trabalhadores. E foi um verdadeiro homem público digno da nossa pátria, que governou dois estados, governou a capital gaúcha, ocupou vários cargos públicos na sua trajetória política partidária, que entrou e saiu da política com as mãos limpas, sem nenhum processo, sem nunca sofrer nenhum tipo de ataque por algo ilícito nas suas passagens como governador do Rio Grande do Sul e do Rio de Janeiro. Para nós do PDT, é um motivo de relembrarmos a boa política, a verdadeira e autêntica política, de homens dignos que lutaram por uma nação melhor, de homens públicos que honraram a política brasileira, de homens como Leonel de Moura Brizola, que fazia o povo acreditar que a política sim é o um grande instrumento de democracia e é o um grande instrumento de resolução dos problemas da sociedade. Que a política ela serve sim para as pessoas que mais necessitam e que ela não possa ser um impedimento para as pessoas que têm a sua vida consolidada. Mas que a política sim, colocada em prática com seriedade, com trabalho, com investimentos e visão, possa transformar a vida e encaminhar o homem, o cidadão, a mulher para um caminho, uma vida digna de trabalho e de conquistas. Foi assim Brizola. Brizola, que nasceu no interior do município de Carazinho, que rumou para Porto Alegre a busca de trabalho, de estudos, e lá como engraxate na estação rodoviária de Porto Alegre, arranjou tempo e hora para também, entre um sapato sendo engraxado à rodoviária, ele podia estudar, e a partir dali buscou a sua vida profissional, aonde formou-se no Rio Grande do Sul, na URGS, como engenheiro civil, e a partir desse instrumento, da sua formação, começou a galgar o seu espaço na política. Foi vereador de Porto Alegre, o Brizola, foi prefeito de Porto Alegre, foi deputado federal e foi governador do Rio Grande do Sul. Essa conquista, feita com muito esforço e trabalho, com uma política séria que nunca vendeu expectativa e esperança, mas sim a disposição de usar o instrumento público do poder constituído pela democracia para devolver à população que precisa políticas que pudessem mudar a vida das pessoas. E como governador do Rio Grande do Sul, entrou para a história mundial. Até hoje, na história da política mundial, nenhum governador de Estado no mundo inteiro conseguiu. Em apenas quatro anos, construir, erguer e dar condições de estudo em 6.219 escolas que foram erguidas pelo Brizola em todo o Rio Grande do Sul. As grandes e famosas Brizoletas, meu colega, amigo vereador Werner Hempel. O Brizola consagrou-se como o político homem da educação. Quantas pessoas há 50, 60 anos atrás que não tinham condições de estudar. E por causa do Brizola, que levou aquela escolinha de madeira lá no fundo do rincão, lá numa estrada de chão que não passava nenhum veículo, mas que aquela escolinha deu condições às pessoas buscarem o estudo, o conhecimento e saírem de lá para construir a sua vida. Quantos médicos, professores, dentistas, advogados, enfermeiros, enfermeiras, militares, coronéis, sargentos, brigadiandos, que graças a esse estudo a essas brisoletas, as escolinhas de madeira do Brizola conseguiram chegar ao estudo e buscar a sua vida profissional. Poucos dias falava com um coronel do nosso exército brasileiro e dizia: Eu estou hoje aqui nessa unidade militar, vereador Bizonho, graças ao teu líder Brizola, porque eu morava no fundo, no interior de Jiruá, e lá foi constituída uma escolinha de madeira, uma brisoleta. Eu era agricultor da minha família sofrida, humilde. Na agricultura e por causa daquela escolinha do Brizola eu comecei a pegar gosto no estudo, comecei a estudar e hoje virei coronel do exército graças a Leonel Brizola. Se não fosse ele eu nunca sairia do fundo do rincão de Giruá. Então são pessoas assim que nós temos, sim, que nesse dia que vivemos uma política de dificuldade, de crise institucional, de desconfiança com os políticos, mas não podemos esquecer dos grandes verdadeiros políticos que construíram esse país que honraram a política, porque o Brizola governou o Rio Grande do Sul, governou duas vezes o estado do Rio de Janeiro, e nunca teve um processo na sua história política, nunca respondeu um processo de improbidade administrativa, nunca surgiu um processo do Ministério Público para verificar alguma algo ilícito na conduta do Brizola como governador do Rio Grande do Sul, governador do Rio de Janeiro. Isso nós temos que dizer, gritarmos em alto e bom som, para o povo brasileiro lembrar. E mais, se nós tivéssemos em 89, o Brizola, que foi um dos maiores defensores da Diretas Já, o Brizola que foi o primeiro a estabelecer uma caravana nos estados do Brasil, de município em município, pedindo a mobilização do povo para que nós pudéssemos ter as diretas já, para que pudéssemos voltar a votar para a presidente da República em 89. Pois todo esse trabalho do Brizola de construção das diretas jaz que depois outros políticos ingressaram na caravana, mas quem iniciou foi o Brizola, culminou com a eleição de 89, que infelizmente todo o trabalho e a luta e a história do Brizola demonstraram nas urnas que o país não estava preparado para eleger um novo presidente da República, porque o país foi enganado pela onda do caçador de Marajá do Nordeste, pelo corrupto que é o Fernando Collor de Mello. Que foi eleito pela população sem nunca ter participado de um movimento de direta, já, que representava o retrocesso desse país, que formou-se nos Estados Unidos, que nunca sentou num banco escolar da escola pública, que foi sempre almofadinha, bancado pela burguesia do Nordeste, pelos poderosos do Nordeste, que buscou formação no exterior, que renegou a educação brasileira, pois foi esse cidadão corrupto da política brasileira que ganhou a eleição e tirou o Brizola. A grande chance do povo brasileiro de ter um presidente digno, correto, honesto, para dar as diretrizes que o país merecia: que era o investimento na educação e uma revolução no enfrentamento ao sistema. Porque lá no Rio de Janeiro, ele conseguiu vencer o sistema Globo, ele conseguiu provar uma eleição roubada. Que ele estava perdendo a eleição para governador, provou-se as urnas adulteradas pelo sistema Globo e conseguiu reverter um golpe democrático no Rio de Janeiro e venceu as eleições naquele momento. Algo que nunca ninguém fez na vida. Ele disse na cara do Roberto Marinho: se for presidente, os teus satélites serão distribuídos para o país, não serão todos teus. Isso comprometeu a sua eleição para presidente. Estão aí os satélites até hoje intocáveis pelo sistema brasileiro. Entra governo e sai governo e são intocáveis. E o Brizola enfrentou esse sistema. Então, isso nós temos que dizer nesse momento, que nós achamos que a política está completamente comprometida, que os políticos são todos ladrões e sem vergonhas e corruptos. Nós temos que fazer uma reflexão. Esse país, em 89, teve a grande chance de mudar a sua história, de dar a chance e a oportunidade a um homem digno, correto, que por todos os locais que passou mostrou dignidade e respeito, que foi o Brizola. Que investiu se na base. Ninguém vira coronel se não tiver educação, ninguém vira médico se não tiver educação, ninguém vira professor se não tiver educação. Ela sim é a base de tudo. E o Brizola enxergou isso há 60 anos atrás, no rincão do fundo do mapa do Brasil, na divisa com o Uruguai e com a Argentina, para dizer que dá sim para fazer um país novo. Foi aqui que ele fincou a bandeira da educação, foi aqui que ele ergueu 6.219 escolas. Olha os tempos de hoje. Governadores não conseguem trocar o telhado de uma escola não consegue arrumar o assoalho de uma escola, não consegue concluir uma obra de ginásio há 10 anos, não consegue abrir as portas do ginásio como é o um Maneco há 10 anos concluído e que abriu. E um homem, há 60 anos atrás, conseguiu erguer 6.219 escolas. Esse, para mim, foi um marco da política brasileira, vereador Werner Rempel. É essa política, essa autenticidade da democracia, do nosso país, da nossa pátria, do nosso Estado, que nós acreditamos. E são nesses ideais de Brizola que hoje está enterrado em São Borja, que completa hoje 12 anos, que nós estamos lá todo ano indo reverenciar e pedir orientação política para ele, porque esse país tem solução e tem saída. Desde que enfrente o sistema como ele enfrentou, com olho no olho, investindo na educação. Viva o Brizola, viva a sua história, a política tem sim solução, nós temos é que aprender a votar e dar chances às pessoas corretas para fazer a diferença e construir uma cidade melhor para todos. Muito obrigado. Então vamos suspender a sessão por um tempo de 10 minutos, pela uma reunião no espaço da bancada da liderança do, da rede sustentabilidade. Então convocamos todos os vereadores para estar aqui na mesa junto à mesa para conversarmos. É. Senhor presidente, já reabriu? Ah, eu gostaria de pedir o espaço e liderança do PMDB e passar ao vereador João Causa assim que for deferido. Então, reabrindo os trabalhos da sessão. A vereadora Marta Zanella fez também um pedido de comunicação de liderança para o PMDB. Gostaria que tivesse silêncio no plenário para nós dar continuidade à sessão. E a vereadora Marta Zanella fez um pedido, só que nós a 15 para né, são 17h45, e às 18 horas nós temos uma sessão solene. Então, nós temos um orador já escrito, que é o orador da Rede pela bancada do partido. Os trabalhadores e... E a questão de ordem, senhor presidente. Se é para todas as bancadas, é para todas as bancadas, não pode ter exceção. Então, nós podemos usar o tempo depois da ação da solene. Então, depois da ação solene, então, nós teremos... Falta 17 minutos. E três minutos não vai mudar, presidente. Isso aí. Então, dá uma acho que o bom senso das bancadas permanece. O senhor vai falar três minutos? Então está concedido o tempo. Dos dez para falar três. Ah, isso, em comunicação da herança pela bancada do PT, o vereador Anel Diniz. Por dez minutos. Senhor presidente, conduz um os trabalhos o vereador João Chaves. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, quero aqui em dois momentos dividir meu tempo e fazer um agradecimento ao vereador Coronel Vargas, um agradecimento muito especial ao nosso deputado federal Paulo Pimenta, pela luta, pela parceria, pelo empenho, vereador Marcelo Bizonho. Nas melhorias da nossa faixa nova de Camobi, faixa nova esta, que recebeu ao longo desse último período, desses últimos 12 meses, vereador Tavores, várias e várias melhorias, no montante de mais ou menos R 2 milhões e meio de reais. Toda a faixa nova foi recuperada, a pista de rolamento recebeu uma camada nova de asfalto. Nesses 9 quilômetros, que ligam o trevo do aeroporto até aqui o viaduto da BR 158, próximo à rodoviária de Santa Maria. Obra esta que teve melhorias na sua sinalização, sinalização horizontal e sinalização vertical, a construção de novos acessos, de novos recuos a melhoria e né, a ampliação dos acostamentos e também a instalação da iluminação, né, que os postes, a estrutura toda já está à disposição para que a Prefeitura de Santa Maria, que é a responsável, vereadora Anitta Costa Bíblia, faça né, a ligação juntamente com a S Sul. Foi uma obra muito importante aqui que muitos vereadores. E eu lembro aqui o vereador Ademar Possobon, o vereador Paulo Denardim, nós fizemos duas comissões especiais que também acompanhamos esse trabalho, juntamente com os vereadores que fazem parte da região leste e os vereadores que também fazem parte desta casa legislativa. Foi uma obra muito importante que o DENIT né, investiu, na qual, após esta rodovia, era uma rodovia do governo do Estado, passou a ser federal e essas melhorias são de grande importância, de grande relevância, principalmente vereadora Adele, vereador Tavores, João Caos, para a segurança daquelas pessoas que faziam a travessia naquele cruzamento ali uh, na Maringá. Era um cruzamento perigoso, inúmeros acidentes com vítimas fatais acontecia periodicamente naquela região. E hoje graças a essas obras, né os acidentes, os imprevistos no trânsito têm diminuído, né, de forma significativa. Então foram várias intervenções, principalmente aqui na entrada e saída do Clube Dores, aonde que várias e várias vezes, vereador Marcelo Bisonho, nós nos pronunciamos aqui, né, juntamente, repito, com vários colegas aqui desta casa, solicitando providências, solicitando atitude, né, do governo estadual, do governo federal, em relação àquelas melhorias. E nós convidamos aqui o deputado federal Paulo Pimenta, fizemos uma audiência pública aqui, vereador Demar Poçobon, veio aqui o DENIT, veio aqui o pessoal do DAIR, e após né, dois anos e meio, essas obras estão concretizadas. Então, quero aqui agradecer ao deputado federal Paulo Pimenta o empenho, o esforço, a dedicação nesta maravilhosa obra que ficou uma rodovia de 9 km bem sinalizada, né, com sinalização nos pontos mais críticos deste entroncamento, que era aqui em relação àquele cruzamento ali com a BR 2, BR 287 com a Vila Maringá. E também em relação aqui ao Moradas Clube. No segundo momento da minha fala, quero aqui relatar na semana nesta semana, na próxima quinta-feira, irei também é pautar este assunto, mas não poderia deixar aqui de registrar, vereador Ademar Possubon, vereador Manuel Batic, a nossa viagem na semana passada na capital federal, na qual realizamos inúmeras agendas importantes representando este poder legislativo, representando esta casa, representando a nossa cidade de Santa Maria. Né, fizemos contatos com o prefeito César Schirmer, né, para tratar a questão é, da recuperação do telhado do Guarani Atlântico, fizemos contato lá de Brasília também com o secretário é, Panis para que a gente busque o mais rápido possível, vereador César Guen, uma solução ou até mesmo um plano B em relação àquela situação que se encontra hoje né, a, a questão do telhado do Guarani Atlântico. Né? Estivemos lá no, no departamento né, de, de, de recuperação do, do Ministério da Integração Nacional. Conversamos com técnicos lá e o deputado Pimenta se colocou à disposição, se for necessário o vereador Marcelo Bisões, senhor condesportista, desportista, de utilizar aquela emenda parlamentar de sua autoria que está à disposição da Prefeitura de Santa Maria para que a gente possa, para que a gente possa utilizar na recuperação do telhado né do ginásio Guarani Atlântico. O deputado se colocou à disposição se for o um entendimento da Prefeitura, e foi uma solicitação do secretário Panis, esta, esta inversão de plano de trabalho, se tiver dentro da legalidade, se estiver dentro da lei, né, o deputado Pimenta autoriza né, a utilização da verba, e nós vereadores aqui estamos tentando, junto aqui, membros da Frente Parlamentar do Esporte, buscarmos alternativas. E foi uma demanda de uma das reuniões da nossa Frente Parlamentar do Esporte, para que a gente possa, né, Voltar a ter aquele ginásio à disposição daquela comunidade. Por quê? Porque não é somente hoje a recuperação do piso, é uma questão de segurança de toda aquela comunidade de Vargas, por tudo que pode vir a acontecer ainda pela frente em relação à segurança daquelas pessoas. Porque hoje, com os ventos que tem aí, né, voa um pedaço de zinco, voa um pedaço de ferro, enfim, pode vir a acontecer um, um acidente mais grave. E quero registrar aqui também que conseguimos. Né, emendas parlamentares, o vereador Manuel Bate já citou aqui que teve uma articulação política aqui com o deputado Onix Lorenzoni. Em breve, o, o vereador Manuel Bate vai estar divulgando. E nós temos o orgulho e a satisfação de dizer que conquistamos para o exercício de 2017 um compromisso político do nosso deputado Paulo Pimenta de uma viabilidade de um valor de 500 mil reais para a pavimentação de uma rua na região norte da cidade. Estaremos nos próximos dias discutindo com a comunidade lá para ver qual é a rua que nós vamos indicar. Temos prazo para que isso venha a acontecer. O prazo é até a primeira quinzena do mês de novembro deste ano. Mudou o prazo para a indicação das emendas, não é mais, né, a partir do ano que vem, a partir de março do ano que vem, as emendas elas são impositivas a partir de agora no orçamento e elas têm que ser indicadas este ano ainda vereadora Marta Zanella este ano e o período de indicação vereador João Chaves é até o dia 15 de novembro. E queremos agradecer, agradecer ao deputado Paulo Pimenta, que também foi uma luta e uma reivindicação nossa, que está colocando à disposição a pedido do departamento tradicionalista Querência da Medianeira, uma emenda para colocar à disposição, né, dos movimentos tradicionalistas para construir vereadora dele, uma pista municipal de rodeios, né? uma pista municipal de rodeios aqui em Santa Maria, que é uma reivindicação bastante antiga né, do movimento. Nós estamos né, nos colocando à disposição, estaremos nos próximos dias já fazendo uma reunião né, com a 13 terceira, estaremos fazendo uma reunião com o próprio prefeito eh, César Schirmer, na qual este compromisso do deputado federal Paulo Pimenta de colocar este valor à disposição, ele se concretiza no momento que a prefeitura indicar, vereador Anita Costa Beber, uma área do tamanho apropriado, na qual amanhã às 11 horas nós temos uma reunião com o secretário Francisco Severo, na qual o município possa designar uma área, né, com escritura para que a gente possa viabilizar este compromisso assumido, né, entre o deputado Paulo Pimenta e este vereador com o movimento aí tradicionalista. Então, quero agradecer mais uma vez ao deputado federal Paulo Pimenta, destacar que tivemos várias agendas importantes aqui, que na próxima semana nós vamos estar falando aqui sobre a agenda que tivemos na, na sede da EBSER, né, que fomos buscar informações né, atualizadas sobre a questão do hospital regional, fomos buscar a versão da EBSER, né, e também queremos relatar aqui a importantíssima agenda que nós tivemos lá no FNDE, com o Tiago né, Radins, que é uma pessoa aqui de Santa Maria, morador do bairro Camobi e que tem feito um grande trabalho né, frente à diretoria geral lá do FNDE, nos deu grandes informações. Na qual algumas dessas informações, principalmente em relação às creches do município, nós já colocamos hoje para a Comissão de Educação. Muito obrigado a todos pela atenção. Próximo orador em comunicação da aliança pela bancada do PMDB, o vereador João Caos. pelo espaço é de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente nesta casa, telespectadores da TV Câmara. Eu venho aqui, senhor presidente, para. É, é uma comunicação ou talvez uma informação aos demais vereadores é, que fomos procurados há uns dias atrás ou há uns tempos, há uns meses atrás já pelos proprietários, enfim, as pessoas que assam ou fazem os churrasquinhos, preparam os churrasquinhos na rua da nossa cidade e que teriam sido é, comunicados ou autuados na verdade não eram autuados é notificados pela pela prefeitura por servidores da prefeitura é, sobre a irregularidade dos mesmos vendendo esse material ou esse produto esse alimento na rua e aí começamos um, uma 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 tratativa com as secretarias do estado do município é, que, que se refere ao, ao tema Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Vigilância Sanitária, enfim, os Alvarás. E aí fizemos também, num dia logo após esses, essas, essas caminhadas de secretaria e secretaria, conversamos com o prefeito municipal do interesse dessa classe. O prefeito se demonstrou inteiramente favorável da regulamentação. É, dos churrasquinhos e também de outros lances, outras, outras comidas, outros alimentos que são servidos e preparados na rua. Ou seja, a céu aberto, ou seja, não sendo em recipiente comercial. E, mas, na verdade, nós começamos o trabalho, senhor presidente, os vereadores, é, em cima dos, do, dos profissionais do churrasquinho. Aí, o secretário Jaques, é, do Desenvolvimento Econômico, também o Rogério Assis Brasil, que faz parte da Secretaria de Comunicação da Prefeitura, a Selena, que representa Vigilância Sanitária, a Fabiana, que também representava a Secretaria de Desenvolvimento Urbano, fizemos uma reunião com esse vereador e foi foi é, esclarecido pelo secretário a importância e, a, e a, pesquisando outros projetos que tem na, em outras partes da outras cidades do município e também por que não do país é, que seria importante não não é, é, legalizar somente os churrasquinhos e sim todos os os demais lanches que não estavam e não estão regulamentados então começou-se daí um trabalho pelo secretário Jacques e um trabalho é, de campo, vendo a, a, aquelas deficiências da nossa cidade, particular da cidade, também com as secretarias é, do mesmo que se refere e que também tem envolvimento na mesma área. Fez, já está feito, já está elaborado, já foi apresentado ao prefeito municipal um decreto substitutivo né, que substitui o, o atual, né, onde muda. Algumas regras e inclui, inclui então, churrasquinhos, enfim, é, vamos supor uma, uma, uma ferramenta lá que tem de pipoca, de churros, de, de sucos, tem muita coisa na cidade que está irregular e já houve, há um tempo atrás, em 2010, um decreto aonde regulamentou vários lanches preparados na rua, mas ficou, vereador João Chaves, alguns e hoje. E sempre é de se entender que as leis têm que ser igual para todos. Né? Se um lanche, se, um, se um, uma profissão, se uma ação tem direito dentro daquilo que se entende normal, a outra também, vereador Werner, pode ter. E aí é que está o entendimento da necessidade de uma reformulação ou de uma mudança, um decreto é, que inclua outros, outros lanches preparados na. É, é, em praças públicas, enfim, é, de preferência de preferência em praça, porque na rua é bem complicado. Mas existe aqui dentro desse decreto é, um diferenciamento. Pode ser um carro, é, um, um automóvel, enfim, um carro com motor. Pode ser um carrinho é, empurrado ou empurrado pelo, pelo manualmente, como também pode ser colocado é, no próprio corpo. É, daqui a pouco tem alguma coisa que não. Então tudo isso vai ser é, detalhado, vai ser especificado e que as pessoas não. É, todos vão ter o mesmo direito dentro das normas que vão ser estabelecidas no decreto. Nas normas legais e todas as pessoas vão ter que ter a, as, a, uma empresa, uma firma jurídica, tem que ser legalizada juridicamente. Tem que contribuir? E isso, eu acho, vereadora Marta Zanella, isso vai, vai esclarecer muitos vendedores que estão na rua e aí eles vão ter que se adequar a alguma especialidade dessas. Se não se adequar a nenhuma, vereador Tavores, aí sim o fiscal pode chegar lá né, e dizer, bom, tem várias possibilidades. Você não se encaixa não e se, não, não, se, não, não quis se adequar. Aí não é mais um problema. Da, do, do, do comando da prefeitura, enfim, do poder público, e nem dos vereadores. Então eu só queria deixar esse esclarecimento à população desse trabalho, que isso é importante, vereadora Marta, que a gente saiba, porque o momento que tu houve no meio de comunicação ou na própria população comentários, e aí um vereador está tratando e não informa. Eu tenho esse hábito de, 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 de explanar, informar toda a nossa casa. Para não, para não ter mal entendido. E daqui a pouco também o apoio e, e o auxílio dos demais vereadores para que esse projeto seja um projeto de inclusão social, realmente inclusão social, não de brincadeira, mas que também ao mesmo tempo seja de regramento regramento para que a nossa sociedade é, tenha é, as possibilidades, mas as regras, não pode ficar. A Deus dará, ou seja, ter 20 ou 30 na mesma profissão, no mesmo local. Aí não funciona. Então, é isso, senhor presidente, senhores vereadores. Eu precisava usar esse espaço para informar a população e também esta casa deste projeto de decreto que está sendo trabalhado pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico, com demais secretarias, e também já estamos informando e já estamos em contato com com os profissionais e com as pessoas que trabalham, os interessados do ramo, para que juntos né, possamos é, achar uma, uma forma que agrade a todos e que defina def, é, definitivamente a, o que pode e o que não pode no centro da nossa cidade. Muito obrigado, senhor presidente e senhor vereador. Não havendo nenhum mais vereador inscrito, estamos encerrando a nossa sessão e convocando todos os vereadores para a sessão solene entrega do mérito religioso Dom Ivo Lichter logo às 18 horas. Uma boa noite a todos.